muito pouca gente compreende de fato que Deus não pode ser mal. Isso seria uma contradição intrínseca à pastora de Deus, seria um absurdo de cima a trás. Bom, então nós iremos lá, estamos, eu acho que na linha deixado sozinho, não é isso, mãe? Então vamos lá, deixado sozinho, então você, só para a gente não perder o fio da meada, o doutor Robert vai para uma reunião e antes de ir, deixa com ele o livrinho do Velho Hazard, que é um livrinho assim de preceitos lá sobre a cultura palavreira. E agora o Will vai passar para um outro assunto. Vamos lá, mãe. Deixado sozinho, Farnaby recebe a visita de Murugan. Vem visitar-me? Quanta amabilidade! Mas o jovem não está realmente interessado na saúde de Will, apenas nos seus próprios problemas. Em primeiro lugar, agradece a Farnaby não ter demonstrado conhecê-lo. Não queria que soubessem em Vala que ele havia se encontrado com o Coronel Dickon. Murugan, maliciosamente incentivado por Farnaby, elogia o ditador. Veja o que ele está fazendo por Reagan. Mas reconhece que ninguém pensa assim em Vala, a não ser sua mãe, que aliás sabia do encontro. A razão pela qual não devo estar com o Coronel Dickon é que ele é o chefe de uma nação e eu de outra. Quando nos vemos, o encontro é assunto de notícia na polícia internacional. O que quer dizer com isso? Acontece que eu sou o Rajá de Pala. O Rajá de Pala? Desde 1954, quando meu pai faleceu. A Rani deve ser sua mãe, não é verdade? Sim, ela é minha mãe. Mais uma surpresa, o tal do Gans, que havia carregado a marca, e com quem o que havia sido em contato lá 5 dias antes, lá pelo Will lá em Randani, que tinha lá uma relação estranha com o ditador, agora diz que ele é o Rajá de Pala. Ele só não governa porque ele não tem idade. Mas ele é o herdeiro do trono de Pala. Ele é o filho da Rani, o tal do Murugan. Entenderam isso? Tá? Então, vocês agora sabem que entre o Murugan, né, entre, portanto, o governo da ilha de Pala e o governo de Randani, existem ligações aí, pelo menos é pelo lado diferente, tá? Há alguma coisa estranha em tudo isso, tá? Muito obrigado. Manda ler mais um pouquinho. Will se surpreende com mais essa providência do destino. Não precisaria ir ao palácio como havia sugerido Aldehyde, pois o palácio havia vindo até ele. Murugan, no final de semana seguinte, completaria 18 anos de governaria. Eu lhes mostrarei quem manda aqui, disse ele num tom que fora sem dúvida alguma plagiado do herói de algum filme americano sobre gangsters. Essa gente pensa que pode me manobrar como fizeram com meu pai, prosseguiu como se estivesse recitando o argumento do filme, mas está cometendo um erro muito grave. Então, esse é o Murugan dizendo que ele vai fazer na semana seguinte. Perceberam o problema? Esse Murugan vai assumir um governo ressentido, tá? Com alguma percepção que ele tinha feito ao pai dele, né? E ele está dizendo que ele que vai mandar mesmo. Esse Murugan que está aberto de se tornar o Rajá de Pala, com poderes aí de alguma maneira maior do que ele tem hoje, né? O que ele é hoje? Ele é um estudante. Vai lá ajudar lá o doutor Mateo lá no centro de aí de pesquisa, mas vai virar um sujeito importantíssimo na semana seguinte. Obrigado, Mônica. Você mesmo, por favor. Murugan explica que, na sua incapacidade temporária, Pala tem sido governada pelo gabinete, pela Câmara de Deputados e pelo Conselho Privado que o representa. Você já tem algum plano específico? É claro que sim, respondeu. Em seu rosto móvel, o menino triunfante cedeu lugar ao estadista sério e afavelmente condescendente, que falava com se estivesse dando uma entrevista à imprensa. Prioridade absoluta, modernização deste lugar. Veja o que tem sido feito em Rendang. Graças aos lucros provenientes das concessões,
para a exploração de petróleo. IPALA não ofere lucro das concessões petrolíferas? Perguntou o Will com aquele ar de total ignorância desenvolvido em vários anos de experiência e que considerava o melhor meio de extrair informações dos simples e dos presunçosos. É o simples, ele sabe muito bem a situação, né? Mas está dando corda pro garoto lá falar, né? Nenhum poção. Na parte sul da ilha, o petróleo está aflorando a terra, mas os velhos fósseis só permitem a exploração de alguns poços pequenos e a produção é toda destinada ao uso interno. Quem é que são os velhos fósseis? São os governantes de Pala, que não são eles, porque ele não pode, ele não tem 18 anos, então quem governa Pala é o conselho lá. Então os velhos fósseis são esses governantes, que são mal vistos pelo Murugan. O estadista estava ficando zangado. Em sua voz e em sua fisionomia, viu-se os primeiros indícios, né, de um homem mau. Esses velhos estúpidos não deram atenção às várias propostas feitas por companhias como a Petróleo do Sudeste, da Ásia, a Shell, a Royal Dutch e a Standard da Califórnia. A Petróleo Sudeste da Ásia é do Aldehyde mesmo, né? Do Joe Aldehyde. Você não pode persuadi-los? Eu esforçarei a ouvir, disse o Valentão. É assim que eu gosto. Depois continuou num tom indiferente. Qual das ofertas você pensa em aceitar? Perguntou. O coronel Dipa está trabalhando com a Standard da Califórnia e acha que será melhor que façamos o mesmo. Eu não faria isso antes de obter pelo menos algumas ofertas. Também penso assim e minha mãe tem a mesma opinião. É a atitude mais prudente. Minha mãe tem preferência pela Petróleo do Sudeste da Ásia. Ela conhece Lorde Aldehyde, que é o presidente do conselho dessa companhia. Conhece Lorde Aldehyde? Isso é simplesmente formidável. Que cínico, né? Ele sabe tudo isso já. Está pronto fazendo os desentendidos, né? O tom de deslumbramento que o Will demonstrava era inteiramente convincente. John Aldehyde. Está errado, é Joe, tá? Ali não é John, é Joe. J-O-E. Joe Aldehyde é meu amigo. Eu escrevo para seus jornais e sirvo mesmo como seu embaixador particular. Confidencialmente, acrescentou, foi por esse motivo que fizemos aquela visita às minas de cobre. O cobre é um dos ramos de negócios secundários de Joey. O petróleo é que é a sua paixão. Murugan tentou parecer sagaz. Quanto acha que ele estaria disposto a nos oferecer? O Will entendeu a insinuação e respondeu no melhor estilo de magnata cinematográfico. Aquilo que a Sandra vai me oferecer um pouco mais. Ah, pastor, então essa conversa absolutamente de canalha, né? É o provável herdeiro, não, futuro herdeiro, né? Já fazendo negócio por conta do petróleo, sem ainda estar no poder, né? E o Will fazendo de conta que não sabe disso tudo, querendo então se colocar como negociador da história dos dois. Isso já fala, portanto, que há aí uma ligação entre o que o Joe Aldehyde representa, que é o capitalismo petroleiro, e o que o Murugan representa, que é o novo poder que se instalará em Impala dali a 10 dias. Muito obrigado, Fernando. É Clóvis, né? Clóvis. Murugan então comunica a Farnham que 25% dos direitos do petróleo seriam devidos para a reconstrução do mundo. Um projeto da Cruzada Espírita, um grande movimento que já está espalhado por todo o mundo. É como o primitivo cristianismo, foi fundado pela minha mãe. O resto dos royals seriam empregados num intenso programa de industrialização, incluindo a fabricação de armas.
Perguntado ironicamente se faria a bomba H, Moura não responde. O coronel Dipa diz que as armas químicas e biológicas são as bombas H do cobre. Uma das primeiras coisas que construirei será uma grande fábrica de inseticidas. O jovem Rajasta tem de produzir dados nervosos com essa tecnologia e, além disso, vai criar o exército no país, acreditando não fazer mais do que o procedimento da revolução. Isso que o Murgan quer fazer lá, que é mais ou menos se imitar o coronel Dipa da ilha de Randangô, é parecido, é sintônico, assim, amistoso com relação a tudo que o Will já tinha visto lá sobre ideias sociais até agora. Você parece com o que o Dr. Robert Matei, a Suzila, iria concordar com isso tudo. Não, né? Muito ao contrário, né? Nós sabemos que Paula tem um governo, tem uma sociedade completamente diferente das outras. Portanto, vocês percebem que ao tomar posse haverá aí um conflito garantido, né? Entre o quê? Entre o que o Robert Matei representa, que é um conjunto de inovações sociais, que é a continuação do que o velho Rajaz ia ter, é a continuação daquele processo de diferenciação, e o que esse rapaz quer é transformar a fala em alguma coisa parecida com a ilha de Randangô do lado. Vocês percebem que há um conflito que vai acontecer, tá? Há um conflito no horizonte bem próximo. Muito bem, é importante é só entender isso. Pode dar mais um pouquinho, próximo. No meio da conversa entra na sala a Rani. Mamãe, exclamou Urda, quando se disser. Will viu a soleira da porta uma mulher grande e corada, envolta em nuvens e mochilinha branca. Enquanto a olhava, pensou que as cores malva, carmesim e azul luminoso combinariam muito melhor com seu tipo físico. A Rani, que trouxe o acompanhante, trata o filho como uma criança animada e diz que sua pequena voz a havia mandado ali procurar o estrangeiro na cagada. Pequena voz, não sabemos nem o que é, mas é alguma coisa que disse, falou a ela, o próprio Tierice, lembra? Nós vimos de certo, uma vez passada, né? É alguma coisa que fala para você. Você pode achar que é seu anjo da guarda, é o gênio familiar, como o próprio pensava que era. Alguma coisa disse para ela ir lá visitar o Nautilus. É isso que ela quer dizer. Seu acompanhante se apresenta como Abdul Pierre Babu, embaixador de Renan Lowe, em Pasto. O outro é, portanto, um embaixador da ilha vizinha, né? Tem um nome árabe, o que nos dá aí uma certa explicação que Rendango Lobo é islâmica, tanto quanto a ilha de Pala é budista. Mas não temos muita certeza disso, embora seja aí já uma boa indicação. Hamid comenta com Bahu seria o cérebro da organização do coronel Dipa. Vossa Alteza, se me é permitido dizer, é demasiado bondosa para mim, mas não para o coronel, comentou o embaixador. Tipo comentário diplomata, né? Isso. E insiste em que se trata do último dos aristocratas, instituindo em renda uma sociedade das mil e uma noites. Will relembra os casebres de palha, o lixo, as crianças com salmia, os cães esqueléticos, as mulheres regadas sobre cargos enormes, que viram do país nos seus passeios com o coronel Dipa. Vira no país, né? Vira no país. Tem um errinho ali também, no país, tá? Nos seus passeios. Então, aí apareceu o novo fato. A Rani, portanto, a mãe do futuro governante, futuro em 10 dias, passeia pela ilha com o embaixador de Rendan Lobo, que é, em princípio, um país estrangeiro, com o qual se tomou um certo cuidado, né? E aqui há uma sugestão que possa haver alguma ligação maior do que aparece entre Rendan Lobo. Nós só vimos que tinha uma ligação porque o Murugan fica lá dirigindo o Mercedes-Benz hoje. Agora a Rani passeia com o embaixador por Paz. Deve ter alguma coisa acontecendo aí nos bastidores. Tito, por favor. Muito obrigado. Né? Tá? A Rani intercala expressões francesas na conversa e diz a ser aprendida em Lausanne, na Suíça, onde havia estado ainda como princesa de Rezende, mandada pelo último sultão estudar com o professor Boulos,
Sabemos, desculpe, dizemos agora que a Rani não é palanesa, a Rani é redanguesa. Né? Se eu pudesse falar assim, a Rani nasceu em Rendang, ela é filha do último sultão de Rendang, e quando ela ainda filha do sultão, foi mandada estar na Suíça pelo pai. Então, a Rani não é de Bala, a Rani é lá da outra ilha. Nasceu lá, mas casou, né, com o falecido pai do menino. Ou seja, casou com um dirigente, com o Rajá de Bala. É isso? Mas a Rani não é palanesa. A conversa produzida por ela é pontuada o tempo todo por expressões esotéricas como: os que verdadeiramente compreendem, maiúscula, mística, caminho, quarta indicação, etc. Perguntada como havia entrado no contato com aqueles conhecimentos, a Rani conta que lhe haviam sido passados na Suíça por Kurt Homing, uma presença espiritual invocada por Madame Boulouse, teosofista, mulher de seu então professor, um austero protestante. Só um minuto. Então, aqui tem uma informação importantíssima. Quando ela era ainda a princesa de Redang, ela foi para a Suíça, com um professor lá, deve ser alguma escola para pessoas ricas, né? E a mulher do professor, que era um protestante austero, era teosofista. O teosofia sem ter, tem que ter cuidado, né? Porque há algumas teosofias, tá? Teóricos extraordinários, como o Böhme, tá? Como o Jacob Böhme, que é quase um santo, sim. Há o mais Eka, que é um outro sujeito extraordinário. Então há pessoas notáveis. Mas há um teosofismo, que é, em vez de chamar de teosofia, vamos chamar de teosofismo, chamar de confusão, que é da autoria da Madame Blavatsky, que é uma mística. Aí do século XIX, que montou, então, recortando um pedaço do budismo, um pedaço do hinduísmo, um pedaço do significado do budismo, mais uma coisa que ela inventou, ela inventou um negócio chamado teosofia, que é, hoje em dia, uma coisa aí de grande reputação, que, no entanto, é uma doutrina extremamente discutível. O René Guénon escreveu um livro inteiro para desmistificar e desmontar a teosofia. O teosofismo blavatskiano, chamado o teosofismo de sua pseudo-religião. Né? O teosofismo, história de uma pseudo-religião. Então, essa senhora aqui, que apesar de ser casada com um protestante, tornou-se teósofa, ou teosofista, como quiser chamar, incorpora lá um indivíduo chamado Kurt Homing, que é um indivíduo espiritual, não é uma pessoa, que resolveu ser mestre da Camille, né? Da rainha mãe, portanto. E é por isso que ela está o tempo todo falando essas coisas estranhas ao longo da conversa. Né? Tá certo? Vamos lá. Então. Desde então, conclui a Rani, o mestre tem ajudado a ir para frente. Todas as maiúsculas estranhas, né, que já devem ter estranhado, tudo isso está no texto original, por isso que foram mantidos, tá? Deve estar no texto do Aldo José também, a tradutora não iria inventar isso. Então, essas maiúsculas assim, no detalhe, você não se incomode com isso, é tudo coisa do texto. Eis um exemplo do que ele fez por mim, continua Rani. 8 anos atrás, para ser precisa, em 23 de novembro de 1953, o mestre veio a mim durante minha meditação matinal. Veio em pessoa e veio com glória. Uma grande cruzada deverá ser iniciada, disse ele. Um movimento mundial para salvar a humanidade da autodestruição. E você, minha filha, é o instrumento indicado. Eu? Um movimento mundial? Mas isso é absurdo, respondi. Nunca fiz sequer uma palestra em toda a minha vida, escrevi uma só palavra que pudesse ser publicada. Nunca fui um líder ou tive espírito organizador. Todavia, ele me deu um dos seus sorrisos de beleza indescritível. Será você quem iniciará essa cruzada, a Cruzada Mundial do Espírito. As pessoas seguirão e você será chamada de tola, excêntrica e fanática. Os cães latem, porém a caravana prossegue.
Desde pequeno e ridículo começo, a cruzada do espírito está destinada a se transformar em força poderosa. Uma força para o bem, uma força que finalmente salvará o mundo. Após dizer isso, ele se foi. Fiquei petrificada, confusa e apavorada. Porém, não havia outra saída. Eu teria que obedecer. E obedeci. O que aconteceu? Fiz discursos e ele me deu eloquência. Aceitei o fardo da herança e, porque ele caminhava invisível ao meu lado, as pessoas me seguiram. Pedi ajuda e o dinheiro jorrou. Agora, aqui estou. Ah, Rani, portanto, está acontecendo que a tal da cruzada espiritualista, que ela quer financiar com o dinheiro do petróleo, que ela pretende vender para a companhia petrolífera, foi de inspiração desse ser, sei lá o que é, um ser espiritual, que baixa nela e conversa com ela, por meio de um conjunto de procedimentos teodocistas. Na teodocista, no sentido da Helena Blavatsky. Muito obrigado, então. Logo, por favor. Rani pede a Murugan que vá buscar o carro real, um pequeno Austin 54. Que é um carro muito humilde, né? Para o carro real, em relação ao Mercedes do Coronel Dito. Tá? Por favor, repasse. Agora sim, a presença do herdeiro diz a Farnaby que pessoas na ilha, a começar pelo Dr. Robert McPhail, conspiraram sistematicamente na sua ausência, motivada por viagens de divulgação espiritual, para enfraquecer a influência dela, tentando destruir um edifício inteiro de valores morais e espirituais que havia sido laboriosamente construído no decurso de vários anos. Entre os exemplos de tal conspiração estava a tentativa, felizmente rechaçada na opinião dela, de iniciar sexualmente Murugan com uma moça do povo e por meio de aulas sobre técnicas de amor ministradas por mulheres mais velhas, desrespeitando o ideal de pureza Brahmacharya. Brahmacharya é a ideia de um determinado tipo de ascese voltado para a castidade. Então, a ideia é que a castidade produz um efeito benéfico de elevação espiritual. Então, ela acha que quiseram transformar o final numa espécie de pessoa voltada para o mundo, e ela então está reclamando disso. Quando ela viaja para divulgar as ideias do tal do espírito lá, ficam perdendo o filho dela, tentando fazer o filho dela. Então, o filho dela parece, de acordo com o Will, que não está muito interessado, na verdade. Essa parece ser a melhor das explicações. Mas tudo mais. A Rani declara-se contente por seu filho ter plano de reformar as reformas, mas nos assuntos econômicos não tinha opinião formada. Nessa altura, a Rani pergunta a opinião do embaixador Barru. Deduz daí que o senhor acha que a política do governo palanês é inteiramente errada. Exatamente, disse Barru. E a máscara ossuda e vigorosa de Savonarola se retorceu num riso voltariano. Está inteiramente errada por ser inteiramente certa. É, aqui para entender o seguinte, o Will, como antes no livro, né? Interpreta, acha que o embaixador Baú tem um jeito de Savonarola. Savonarola era um padre que foi governador Florença, que era um sujeito moralista. Um dia lá organizou uma coleta de objetos cuidados. Então todas as mulheres tinham que entregar os espelhos, os tênis, não sei o quê, o batom, seu pé, sei lá, o que havia. E promoveu uma fogueira lá na praça, lá com tudo aquilo, tudo quanto era objeto já. Então ficou para a história como sendo um sujeito assim, muito perigoso, porque é um moralista radical e que era capaz de fazer qualquer barbaridade, uma espécie de radical total. E Voltaire, porque Voltaire é um gozador, é um escritor irônico francês, não é um filósofo, uma espécie aquilo que se chama Clauseur, por exemplo, é um agitador cultural, o Voltaire. Então ele está aqui apenas comparando o embaixador com essas características que são bem negativas, tanto uma quanto a outra, tá? Pois não?
não, não é que fosse, porque ele era contra o Renascimento em geral, mas do, no, no, naqueles processos de queima, de tudo, foram Botticelli, foram obras de arte maravilhosas queimadas porque ele achava que aquilo tudo era pecado. Então, é uma espécie de um jeito radical perigosíssimo, porque simplifica as coisas a um grau tão que se torna um bárbaro. Isso é o Salvador. Depois foi morto, né? Foi queimado, queimado na fogueira, Savonarola. E ficou como uma imagem do radical antimodernista, digamos assim. Tá? É isso que é o Savonarola. Está inteiramente errada por ser inteiramente certa. Certa, professor Rani? Certa? Certa? Certa. É, porque ele está. Eu queria que certo que está com uma porcaria mesmo. Tá? Inteiramente certa, porque visava dar o máximo de liberdade e felicidade concebíveis a cada homem, mulher e criança dessa encantadora ilha, porém com uma falsa felicidade e uma liberdade apenas para o eu interior, que sou Rani. Interior. Eu me curvo, disse o embaixador, curvando-se devidamente diante do alto discernimento de Vossa Majestade. No entanto, superior, inferior, verdadeira ou falsa, a felicidade é sempre a felicidade e a liberdade é bastante agradável. Não pode haver dúvida de que a política iniciada pelos reformadores e desenvolvida através dos anos foi admiravelmente bem adaptada na obtenção desses dois objetivos. Aí o embaixador do país dizendo que aí tinha uma coisa importante, né? Contra a... Obviamente que ele disse com seguras intenções, mas contra a opinião da Rani, que acha que tudo vai muito mal, não é isso? Muito obrigado, tá? Marco, por favor. Explicando melhor, o embaixador ainda. Não é justo que eu sinta infelicidade diante de tanta miséria. É úbris total. É uma afronta deliberada ao resto da humanidade. Chega mesmo a ser uma espécie de desafio a Deus. Úbris, no grego, úbris é uma espécie de orgulho. Não exagerado, que é um orgulho que ofende o outro. Tá? Então, a úbris é um orgulho que chega ao ponto de provocar uma briga, uma reação do outro tão exagerado. É um orgulho tão sem proporções, nem tão controle, que é isso que dá tempo. Eu vou dizer, olha, como ficou assim, todo mundo muito feliz, isso parece um tapa na cara da humanidade e até mesmo um tapa na cara de Deus. Muito bem. Quer continuar, por favor? Farnaby menciona de Joe Albright e a Ranice derrete em elogios. Pente, um homem de negócios, um grande capitão da indústria, para quem a única coisa que realmente importa é a imortalidade da alma. Vocês acreditam nisso? Não, né? Mas é o que a Rani tem na opinião do Joe Alderheim. Essa menção faz Will entrar diretamente nos negócios, propondo sobrepreço de 12,5% sobre o que Standard Oil oferece pelas jazidas de Redank e Pala, deixando claro que receberá 2.000 libras pela intermediação. A conversa é interrompida pela chegada da enfermeira Hadapu. Murugan volta com Alcim. A Rani e o filho partem sozinhos. Os nomes são todos nomes indianos, né? Hindus. Mas isso, tá? 2.000 libras era. Não era grande coisa, mas também não era pouco. Lembra que isso aí é em 1970 alguma coisa? Isso deve equivaler hoje a $20,000, alguma coisa parecida com isso, mais ou menos, tá? Muito bem. Continuamos. Então, obrigado. A enfermeira Rada cuida de Farnaby. Quando ela se afasta para fazer o almoço, Babur retoma o tema comercial. Oferece-se para representar os interesses de Albright em Redan contra um pagamento de 20 mil libras. Muito, muito mais. Alguma coisa como $200,000. Will começa a escrever ao Lloyd comunicando a proposta. Sua volta de Rada inicia-se conversa sobre as diferenças de medicina que fala em relação ao mundo externo. Rada, que conhecia esta última por meio de médicos americanos que haviam visitado a ilha recentemente, explica que a diferença está em um mundo lá fora bem sempre a mente separada do corpo. Comentando o que ouvira dos médicos visitantes, conclui: acredite se quiser, mas no conceito deles, um ser humano normal é aquele que é capaz de ter um orgasmo e de se ajustar à sociedade. Depois da saída do embaixador, Will fica sabendo que errado era a moça que havia tentado iniciar Murugan sexualmente, quando a Rani estava fora do país.
Tanto é que quando o Murugan encontra, não está escrito assim, ele fica bem feliz. Quando o Lazio errada lá, tá? Muito, muito obrigado, tá? Me dá a ver, por favor. Randa Karakuran. Chega Randa Karakuran, namorado de Rada. Ele deve estudar 2 anos de bioquímica na Universidade de Manchester e queria saber de Will se ele, Anga, seria feliz na Grã-Bretanha. A conversa progride para as consequências da separação dos dois e do tema da fidelidade. Ambos concluem que o outro é livre e que o sexo é livre, independentemente do sexo do parceiro. Ficarei satisfeita porque ele estará bem. Quando Murugan é citado na conversa, Hanga diz que ninguém em Pala se preocupa com suas ideias ou com o mundo que ele propõe. Por que razão deveria trocar algo rico, bom e interessante por algo mau, medíocre e enfadonho? Nós não sentimos necessidade de construir seus barcos velozes ou sua televisão, muito menos suas guerras, revoluções, renovações, os slogans políticos e as solícitas metafísicas vindas de Roma e de Moscou. Você já ouviu falar sobre Maituna? Maituna? O que é isso? Tá, obrigado. Para explicar Maituna, Randa relata que o budismo havia chegado a Pala 1200 anos antes, vindo do Tibete, por isso seria o budismo Mahayana e Tântrico. Tá, deixa eu explicar isso rapidamente. Tá? O budismo tem 3 grandes escolas. A escola tibetana, que é a mais ao norte, que é a escola tântrica, chamada de Tântrico. Aí tem no lado chinês e japonês, ou seja, bem no Oriente, um budismo que é esse Mahayana, que é essa palavra significa o grande caminho. São diferenças técnicas do budismo que a gente não vai poder aqui debater muito por causa do nosso tempo, mas a Mahayana é o budismo lá do Oriente. É isso que nos garante que essa história se passa lá, mais na Indonésia do que propriamente nos outros lugares. Então, há um budismo sulista, que é o budismo que é o budismo mais próximo do budismo original, né, que é o budismo que tem um outro nome, agora eu não me lembro, esse que tem esse idioma chamado Pali, escrito em Pali. Essa era a razão pela qual alguns comentaristas desse livro achavam que essa ilha ficaria perto de Finlândia, mas essa questão é completamente secundária porque não faz a menor diferença. E, então, o que ela está dizendo é o seguinte: que como o budismo veio do Tibete, ali, ele, ao mesmo tempo que ele é Mahayana, também é tântrico, porque ele trouxe características do budismo tibetano para aí. Tá? É isso que está dizendo, tem as duas características. Segundo ele, como em tudo no Oriente, o conhecimento de parental se for experimentado. O Maituna, ou Yoga do Amor, é uma técnica tântrica de controle da ejaculação. Para destinar o método, Rada lembra que deu uma frase de Espinosa, do Manual de Filosofia Aplicada. Torna seu corpo capaz de fazer muitas coisas e isso o ajudará a aperfeiçoar o amor intelectual de Deus. Parnavi está muito interessado no Maituna. Ensinaram-lhe Maituna na escola? Sim, na escola, respondeu Rada, com uma naturalidade que tirou todo o Rabelaisismo das suas esperanças. Rabelais é um escritor francês do Renascimento, especialista em fazer textos, como é que eu diria assim? Não é bem que sejam sexuais, mas eles são ativos. Ele é um sujeito assim, que é o autor daquele livro Garganta de Pantagruel, que é um sujeito que comia desesperadamente, é um autor assim, que fica fazendo o tempo todo para proselitismo dos prazeres sensoriais. É um padre. No entanto, achava que a melhor coisa da vida mesmo era deleitar o sentido. Então, aqui com rapidezinho, quer dizer, lascivo, sensual. Tá? O assunto ficou tão absolutamente técnico que o outro estava pensando em ouvir coisas sensuais e é como se põe sexual para falar na televisão. Não tem ninguém que fique com aquela conversa. Ao contrário, não tem nada mais proxente do que sexólogo falar com sexo.
é a coisa mais horrível da parte da terra, que não é pior do que. Então ele esperava ter uma conversa aqui sobre aí, com considerações eróticas dele, então estão transformando o assunto em disciplina escolar. Então, perdeu toda a graça. Todos já aprendem na escola, acrescentou Vânia. Quando começam a ensinar, quase que simultaneamente com a trigonometria e a biologia jantar, entre 15 anos e 15 anos e meio. E continuam a praticar uma turma mesmo depois que atingem a idade adulta e se tornam independentes? Mesmo depois do casamento? Sim, a grande maioria continua a utilizá-la, mesmo depois do casamento. Durante todo o tempo, só deixam de usá-la quando desejam ter um filho. A ideia da maestruna é um prazer sexual sem ejaculação. Tá? É uma técnica tântrica. Tem cursos disso para eles que querem fazer. Tem aí um lugar que faz um curso disso. Que é isso, parece, tá? O senhor é certamente a pessoa ideal para fazer esse teste. Então é assim, quer dizer, isso é sexo, chama-se sexo. Chama-se sexo tântrico, que é a ideia do prazer, do orgasmo sem ejaculação. Com isso você controla a natalidade, né? Porque é um sistema de controle de natalidade, não é isso? Bom, tá, eu não sei se funciona, mas tem os cursos aí que muito obrigado, tá? Quem tá na vez? É um porcento de cidade, que nem... A gente que fala é diferente de Renan, por não ter sofrido invasões estrangeiras, consequência da dificuldade de fundeiro. Tem árabes, portugueses, holandeses e ingleses para impor suas culturas. Fala pode seguir o próprio caminho e tomar a responsabilidade de seus próprios negócios. Menciona também a sorte de ter recebido o Dr. Andrew McPhail, avô do Dr. Robert, que após conhecer a miséria de Mandra, na Índia, veio a Palas e construiu o posto experimental, a Rottenstedt dos Trópicos, para produzir mais alimentos. Como a melhoria da produtividade e saneamento aumentavam a taxa de natalidade, o rádio da reforma ensinou ao Dr. Andrew McPhail o yoga tântrico do amor e essa arte tornou-se acessória no controle da natalidade. Farnab escreve um bilhete a seu chefe e pede ao casal que ponha no correio. Vem e vive. Naufraguei, encontrei a Rani e seu colaborador de Rendan, que sugere poder entregar a encomenda em troca de bacaxi. Bacaxi. Bacaxi é suborno. Som. Ou esmola. É, a Dom vida vai ser na mídia agora, que tem que ser, né? Esmola. Esmola, suborno, doação, essas três sentidos que estão bacaxi. Ao som de 20 mil libras. Ele foi específico. Devo negociar essa base? Se você telegrafar, artigo proposto, ok. Irei em frente. Se ao contrário, mandar dizer. Sem pressa para o artigo, deixarei o assunto morrer. Diga a minha mãe que estou bem e que escreverei em breve. Depois que ele sai, faz a me sentir dor na consciência por estar conspirando com Barru para subverter aquele mundo. Então, o Barnaby está, de fato, quase fazendo o que tinha que fazer, que era conseguir lá que o Alderaan ficasse com as reservas do petróleo lá da Índia, da ilha. E, para isso, ele precisaria, de alguma maneira, subverter aquele mundo que estava, aos pouquinhos, sendo apresentado a ele. Então, vocês entenderam agora, o Dr. McPhail, o avô desse Robert, quando foi lá para a Pala e conheceu lá o Azar, os dois montaram uma engenharia para fazer esse sistema que tem em Pala agora, né? Como a ação de melhoria da sociedade lá, do Robert, acabou gerando um aumento da natalidade, para impedir que isso tivesse uma consequência de pobreza, então o Azar, né, que é budista, de um budista tântrico, criou um sistema de proteção da natalidade via o tal do como é o nome do negócio? É o Maituna, né? Ok? Muito bem, então há um conflito que está se arrumando. Muito obrigado, quem está na vez, por favor, para ser tudo certo. Deixado sozinho, Will Farnaby folheia as notas sobre o que e que
Entre as folhas há um poema escrito por Suzila. Enquanto ele reflete sobre o seu significado, Suzila chega. Will exclama, falando no diabo, ou melhor, lendo o que o diabo escreveu. Suzila me conta mais sobre os costumes daquela sociedade, diz que seus pais não estavam preparados para conviver com suas diferenças e conta como o Dr. Andrew Matthew e o Rajá da Reforma trabalharam para mudar radicalmente o sistema familiar com base na ética budista e no comunismo primitivo da aldeia. Não esqueceu nunca que o Andrew Matthew é avô do Robert e o Rajá da Reforma é bisavô do Murgan. Como consequência, agora funciona um sistema original de familiaridade. Em qualquer tempo, em qualquer lugar, em qualquer lar, doce lar paterno, se torna insuportável. A criança tem permissão, ou melhor, é ativamente encorajada, e todo o peso da opinião pública está por trás desse encorajamento a energizar a emigrar para outro lar. Mas a criança que não está feliz em casa pode mudar de família. Entendeu? Isso não é uma ideia muito original. Toda criança que vem com o pai e com a mãe tem essa ideia, né? Não, mas lá não era fazer, não era uma simples hipótese, lá era de verdade, tá? Vamos ver. Quantos lares tem uma criança falanesa? Em média, uns 20. 20? Meu Deus. Todos nós pertencemos a um CAM, Clube de Adoção Mútua. Cada CAM é composto por 15 a 25 casais diferentes. Casais jovens, mais velhos e com filhos em idade de crescimento. Avós e bisavós, todos os do clube se adotam mutuamente. Além dos nossos parentes consanguíneos, dispomos de uma porção de mães, pais, filhos, tios, irmãos, irmãs, bebês, adolescentes que nós mesmos elegemos. Ok, muito bem. Esse é o jeito como a família se estrutura lá em Palo. Muito obrigado. Então é esse, muito mesmo. Suzila explica que esse procedimento chamado hibridação de micro-cultura obtém resultados tão bons como a variedade de milho e de galinha. O assunto muda para o transe hipnótico em que Suzila colocara o Iwa na tarde do dia anterior. Ela explica que Impala, a técnica que pode ser utilizada para apertar os próprios botões, é ensinada generalizadamente em todas as escolas elementares para várias finalidades, entre elas o controle do próprio destino. Apertamos nossos próprios botões e visualizamos em seguida aquilo que gostaríamos que acontecesse. O resultado é uma sociedade muito diferente da existente pelo mundo afora. Não temos nada de Alcatraz. Alcatraz é um penitenciário. Nem de Billy Graham. Billy Graham é um pastor de televisão americano. Nem de Mao Tse-Tung, nem de Nossa Senhora de Fátima, nada de infernos na Terra, nada de desordem cristã no céu ou de agitações comunistas no 22º século. São apenas homens, mulheres e crianças que tentam fazer o melhor aqui e agora, em vez de viver como a maioria de vocês. Algures em outra época, num universo imaginário, mas tenho que admitir que são isentos de culpa. O presente é tão decepcionante que são praticamente compelidos a viver desse modo. Tudo isso é altamente desapontador. Por enquanto, nunca lhes foi ensinado como transpor a brecha que existe entre a teoria e a prática, entre as resoluções do ano novo e o procedimento real. Isso é a Suzila criticando nossa vida aqui, dizendo que lá eles não têm padres, não têm igrejas, não têm céu, não têm inferno, e que lá eles sabem fazer as resoluções de ano novo serem de verdade. Portanto, vocês também não têm culpa, porque numa nova aqui nós vivemos uma sociedade de novo. É a Suzila, portanto, fazendo essa crise. Muito obrigado. Quem é que está na rede, por favor? Insistindo na superioridade da cultura palanesa, Suzila comenta. No ano passado, fiz um curso de história do cristianismo em Shivapura. Que coisa terrível.
tudo porque aquele pobre e ignorante homem não soube como executar as suas boas intenções. Quem é que é o pobre e ignorante homem? Quem? Jesus Cristo, tá? Conversam sobre a vida e Will conta-lhes angustiadamente como havia conhecido Moro e como atraía e como havia conhecido Bates numa viagem para a África e como Moro morrera no acidente. 3 meses depois, Bates o deixara por um homem vindo do Quênia. No final da narrativa, Will, amargurado, pede ajuda emocional a Sudina, que concorda em fornecer. Vocês acham que já está acontecendo alguma mudança na cabeça do Will? O Will, até agora há pouco, era apenas um peão sem vergonha, cínico, descarado e frustrado no seu objetivo de ser poeta, prestes-se a servir, né, de espião internacional de um ricaço chamado Joe Alderheide, que estava ali com o único objetivo de produzir um ganho, né, um acordo financeiro econômico. Que agora o Will dá uma impressão ainda muito pequena de que pode estar, de alguma maneira, revendo a sua posição. Agora nós não sabemos disso. Bom, é o quê? Vai acontecer, já aconteceu? Muito bem. É, já estava mudando a consciência de estar sendo tão sem vergonha daquele jeito. Mas nós não sabemos se o Will já aderiu ao mundo de fala. Talvez ainda não tenha acontecido isso, né? Então vamos ver o que acontece. Pode ler mais um pouquinho, por favor. Capítulo 1. O Dr. Robert Maxfield visita Will Farnham. Ele ia ir visitar a esposa do Henry e constatara o agravamento do quadro. Conta as novidades de Shivapuram. O coronel Dipper estaria fazendo negócios de armas com os checos, né? E havia feito mais um discurso sobre uma rendão maior. Nossa, uma rendão maior? E você que é o vizinho, não se preocupa com isso. Veja, o teu vizinho é uma sociedade agressiva, dominada politicamente por um coronel militar, que está comprando armas da Skoda. O Chaves. O fornecedor Jaco é a Skoda. Que naquela época era importante, hoje eu acho que nem tem mais, mas a Skoda foi o Chaves, certo? E o diz lá num discurso público que está pensando numa grande redanha. Você não acha que pode sobrar para você alguma coisa nessa história? Não é uma situação chata, é, né? Muito bem. O coronel redanha, né, o coronel diz, está de olho e fala, claramente, né? Quase tudo marcou. O médico constata a fraqueza política de Paulo frente ao vizinho, por não ter exército e por não estar sob as graças das potências mundiais. Não queremos o comunismo, nem tampouco o capitalismo. Se Dipa nos atacar, não levantarão um só dedo para deter. Mesmo assim, o governo de Paulo estaria contra o discurso quando o coronel Dipa visitasse a ilha dali a 10 dias. Por ocasião dos festejos da maturidade do jovem Rajá, o Will pode pede para ficar mais tempo, apesar de ser jornalista. Ok, obrigado. O fato é que quanto mais contato tenho com vocês, mais eu aprecio. Gostaria de saber mais respeito do seu povo. Enquanto isso, talvez descubra algo interessante a meu respeito. Por quanto tempo me irão ficar? Normalmente, nós o mandaríamos de volta assim que estivesse em estado de viajar. Mas se você realmente se interessa por Pala, e, acima de tudo, se você realmente se interessa por si mesmo, abriríamos uma exceção. Ou não deveríamos fazê-lo? O que você acha, Suzila? Afinal, ele trabalha para Lord Alderheide. Você sente sinceridade no Will? Ele, pela primeira vez agora, no resumo, né? Nós sabemos que o Will está, de alguma maneira, curioso, está se deixando envolver por aquele mundo estranho, né? Aquele mundo original. E pede para ficar mais um mês, para ficar mais um mês lá em paz. Quer ler mais um pouquinho? Will Farnaby recebe autorização para permanecer em Pala durante um mês. O médico conta que o pai dele tinha por ideal a ciência experimental de um lado, do espectro e o misticismo experimental do outro. E,
se dependesse dele os lingas e as cruzes, a manteiga e a água benta, os sutras e os evangelhos, as imagens e os salmos, seriam totalmente abolidos. Essas coisas são todas simples das duas religiões. Não. Lingas são falos, falos, né, que representam a festividade no budismo. A cruz é o que representa o sacrifício de Cristo para a manteiga, é um que você passa nos lingas lá para que eles fiquem assim conservados e claro, purificados. E a maior água benta é o que nós usamos. Sutras são aforismos, né? Sutras são comentários budistas, e nós temos os evangelhos. Quer dizer, o pai dele, o pai do Dr. Robert, que é filho do Daniel McPhail, né? Era completamente contra a ideia das religiões verdadeiramente. É um homem que se acreditava em ciência experimental. É, o pai dele, que é o filho do Andrew, que foi quem, junto com o Radar da Reforma, modernizaram aquilo tudo. Quer continuar, por favor? Essas convicções eram reações contra as crenças dos ancestrais. É, como James McPhail, pai do seu avô, calvinista, convicto que estava imbuído de crença de que era um dos eleitos e obtinha uma satisfação profunda e ardente à simples ideia de que todos aqueles milhões de seres humanos atravessavam a vida com acordo de predestinação em torno do pescoço. Enquanto o velho pai de ninguém contava os minutos para fazer o alçapão funcionar. O velho pai de ninguém é Deus, né? Essa é um comentário muito desrespeitoso, para ser o mínimo, né? Quer dizer, o velho, que na verdade o que ficou é assim: o pai do Andrew era um calvinista rigoroso, que levava os filhos num regime tirânico e cruel em casa, surrava todo mundo todo dia apanhava por alguma razão que deviam saber qual era. Uma coisa desse gênero, assim. E o pai, o filho, que é o Andrew, né, resolve criar para ele uma família completamente gentil, vai embora, torna-se ateu, rompe com o calvinismo do pai e vai tentar na Ásia conseguir, nessa época a Inglaterra dominava a Índia, né, vai tentar na Ásia conseguir oportunidades aí de sucesso pessoal. Então é isso que ele está dizendo aqui, que o pai, o velho, né, o velho chamado James, era um sujeito que acreditava como todo calvinista. O que é que é de comum entre os calvinistas, entre os protestantes rigorosos? Não essa turma de Assembleia de Deus, isso é outra coisa. Falando desses protestantes, aí quase cismáticos, que são o Calvino, o Zero, eles achavam que o mundo, o homem nasce condenado, e que só uma vida de austeridade absoluta é capaz de reverter essa condenação. Houve no catolicismo também um movimento como esse chamado jansenismo. Tá? O jansenismo é um movimento de um holandês chamado Otto Jansen, que foi muito forte na França. Pascal era jansenista, Racine era jansenista. Tanto é que Racine só tenta recuperar a tragédia grega, porque a tragédia grega, os gregos e Racine acreditavam na ira dos deuses, senão não. E se você não acredita na ira de Deus, você só acredita em comédia, não faz tragédia. Então, o pai, esse James, achava que ele era predestinado à salvação, enquanto os outros seriam apenas vítimas do inferno, deveriam ser destruídos pela ira de Deus. É esse mundo que o Andrew quer destruir e que a vontade excelente fala. É esse mundo que o pai do Robert, que é filho do Andrew, também acha que deve ser banido. É isso que ele está comentando. O Calvino foi do período apartamento? Um pouco depois do Calvino, um pouco depois do Lutero, e foi importante na França e na Holanda. Não teve a Suíça, o Calvino. Tá? Mas ele não teve importância na Suíça. Então ele acabou criando uma grande importância na França, sobretudo na Holanda. Todo o protestantismo holandês é calvinista. E quando você diz assim, os franceses são calvinistas, não, qual é a essência desse? Não, não são, né? Não, porque os franceses são católicos. Toda a tentativa na França de gerar uma sociedade protestante forte foi rechaçada. Teve, sobretudo, aquele episódio dos huguenotes, os protestantes franceses eram huguenotes.
e teve lá aquela noite de São Bartolomeu, em que foram mortos lá centenas e milhares, provavelmente. Então, na França, nunca se estabeleceu o protestantismo como nos países ditos mais anglo-saxônicos, né? Mesmo na Alemanha, o sul da Alemanha é católico. A Bavária é católica, a Áustria é católica, e a Tchecoslováquia é católica, por exemplo, esses países mais ao sul permaneceram católicos. E na França, apesar de ter havido ali alguma penetração, hoje em dia o protestantismo na França é muito pequeno, tá? Em relação ao que é o catolicismo, a França manteve-se católica o tempo todo. Agora, a Calvino transformou a Holanda num país protestante, o Calvino. Tá? E, então, essas personagens originais, como por exemplo esse dos menonitas, chama-se Menon, que também é outro suíço, construiu no mundo inteiro um determinado tipo de protestantismo. Então, esses pioneiros eram mobilizados pela ideia de que havia uma predestinação à morte e que só mesmo uma atitude realmente cristã, assim, de assédio, de sacrifício, é que poderia reverter. E é por isso que eu disse que o jansenismo, que é católico, parece com o protestantismo. Aliás, essa é uma razão pela qual ele foi perseguido por Luís XIV. Porque ele parecia protestante mais, mas o jansenismo nada mais é do que uma recuperação de Santo Agostinho. O primeiro que é assim é a católica, é a Santo Agostinho. E antes dos reformadores já havia dentro da Igreja Católica um grande pai da Igreja, que é Santo Agostinho, que já tinha uma teoria, uma tese de que tinha que ser mais séria. Durante toda a história do catolicismo, sempre teve gente que estava em serviço com Roma. Nunca imaginar o contrário. Só que quando o tempo todo, quando aparecia alguém em serviço, o que você fazia? Você dava o sujeito uma ordem, né? Parecia são benefícios, tá? Então, está em serviço, que acha que o pessoal vive na parte em Roma, então tá, vai fazer lá a ordem dos benefícios. E aí lá você faz o que você quiser, claro, dentro do serviço. Então, a Igreja Católica, durante toda a história, quando houve gente infeliz com o que se fazia, resolvia o problema criando uma ordem, até chegar o Lutero. É? O Lutero também teria tido o mesmo destino, né? Os senhores luteranos poderiam ter muito bem ser uma espécie de ordem católica, né? Como é o feminino dos franciscanos. Por que isso não aconteceu? Porque havia interesses políticos enormes em separar os príncipes alemães do controle da Igreja Católica em Roma. Então, o Lutero só conseguiu fazer a verdadeira dissidência que fez porque o poder temporal, ou seja, o poder político, aproveitou a oportunidade para quebrar os laços com Roma. Então, essa é a razão pela qual, no caso do Lutero, no caso do Calvino, no caso dos outros todos, não houve ao mesmo tratamento de criar arrumar um jeito do sujeito ficar feliz. Tá? Né? Porque o pessoal ficava feliz, né? Então, domingo chegou em Roma, e o Papa mostrou para ele assim: olha, aqui tem não havia ainda o Vaticano, né? Havia lá uma outra igreja. Assim, olha, ninguém mais pode dizer que o Papa não tem ouro e prata. Aí todo mundo falou assim: bom, também o Papa não vai poder nunca mais dizer também, levanta-se e anda. Compreendendo que há em toda uma igreja como a católica, que é imensa, enorme, tem 2 mil anos, há uma tensão permanente entre a verdadeira vocação e a verdadeira ação real, concreta, de manifestação, e esse mundo de burocratas, aí, de dinheiro, de viagem, de fazer o que não interessa. É uma coisa absolutamente normal. O que importa é que dentro da igreja ainda tenha o padre da paróquia, o padre que vive na realidade, na fé verdadeira. Esse é a base da religião e não será tão facilmente esquecido. As burocracias vivem em tambria, é uma coisa mais normal do mundo. Não tem isso no protestantismo porque não tem nenhuma igreja central. E quando a gente vê que tem aí, por exemplo, tem a União, como é que ele vai na Europa, União das Igrejas, você vai ver, é absolutamente maligno, tanto quanto os piores momentos do Vaticano. Por que o judaísmo não tem isso? Porque não tem nenhuma igreja islâmica. Por que o judaísmo não tem isso? Porque não tem nenhuma igreja hebraica. Os judeus contratam um rabino, põe um anúncio no jornal, procura-se rabino, que não seja o Sobel. Tá?
Procura ser um rabino que não use gravata. Dá informações para tal, tal, tal. Hoje a comunidade judaica contrata um rabino como quem contrata um gerente de uma revendedora de automóveis. É assim que fazem. A única igreja do mundo que tem uma estrutura centralizada, portanto, enorme, apesar de ser uma estrutura simples, diretamente, é a Igreja Católica. É por isso que aí são os maiores escândalos de Banco Ambrosiano, Loja P2, não sei o quê. Você vai ver a história da igreja cheia de escândalos. Havia papas que organizavam verdadeiras festas de orgias. Havia um papa morto cada 3 meses por causa de encrencas políticas. A história oficial da Igreja Católica é uma história com muitos momentos tristes e sombrios. Mas isso não tem muita importância no fundo. Interessa saber se restou aí um verdadeiro cristianismo em algum lugar. Eu só queria discordar com essa consideração, assim, sei lá, não vou dizer pejorativo, mas com o Rabino. Eu sou simpatizante do Rabino, sabe? E ele... todos já fizeram tantas besteiras, tantas porcarias por aí, o tempo todo a gente estuda ali. O Rabino roubou uma gravata, assim, um momento de fraqueza, né? É que ele fez tantas coisas grandiosas, assim, isso é maniqueísmo, eu acho, assim, dentro do meu conceito, né? É verdade, eu reconheço que foi um pouco de implicância. É que eu tenho implicâncias com ele por outros assuntos. É verdade. Eu deixei, então, maliciosamente transbordado meus problemas com o Rabino Sobel, quando ele nos deu essa chance de ser maravilhosa. Eu e muitos judeus, sabia? Eu não sou judeu, mas uma boa parte dos judeus tem ódio desse caminho. Tem um problema enorme com o Sobel. Bom, mas isso é outra questão. Vamos lá. Suzila disse admirar de todos não ter enlouquecido. Felizmente, a maioria acreditava apenas de modo superficial, disse o Dr. McPhail, batendo com a mão no alto da cabeça. Sem se aprofundarem, estavam convencidos de que as suas crenças representavam a verdade, escrita com V maiúsculo. Mas as suas glândulas e suas vísceras sabiam que tudo não passava de pura tolice. Para a maioria, a verdade só tinha sentido aos domingos, e assim mesmo, no sentido estritamente pico-inquiano. Pico-inquiano. O primeiro livro do Charles Dickens, que é uma pico, é uma personagem muito engraçada. O Charles Dickens é especialista em personagens assim, meio que, como é que eu diria assim, meio esquemáticas, tá? Nunca parecem muito reais. Esse é o primeiro gordo, muito gordo. Que fica o tempo todo falando coisas em que ele passa não acredita. Então, o que significa que ele significa? Não é de verdade, é apenas aparente. Então, ele fica assim de anonimo, mas no fundo ele gosta daquela pessoa. É desse sentido que o senhor fica com o tempo. É o primeiro livro do Carlos Eu não sei se pode dizer, de repente, não sei, mas é uma boa. Acho que vale a pena levantar tudo. A conversa evolui para as relações de teologia e o castigo corporal na infância. O Dr. Robert Marcelo defende a tese de que Deus só se torna imanente se a educação for feita sem violência. A teologia de um povo reflete o estado do seu prazer na infância. Os hebreus e cristãos seriam sistemáticos flageladores de crianças, ao contrário de todos os budistas e hindus. Conclui, é isso que o Pai do Céu tem feito nos traseiros da humanidade, desde o pecado original, chicoteando, chicoteando, chicoteando. O médico explica que seu avô, Dr. Andrew, criado nessa atmosfera de terror calvinista, havia decidido constituir para si uma vida totalmente diferente, a começar por tornar-se ateu. Quando deambulava na Ásia, e à procura de oportunidade, fora chamado à praia, à pala, já ainda proibida para atender o rajá, gravemente doente. Tendo diagnosticado um câncer em estado quase terminal e não tendo esperanças na medicina tradicional, o Dr. Andrew cogitou lançar mão do então recém-descoberto magnetismo animal que prometia intervenções indolores em pacientes sob transe mesmérico, apesar de essa técnica ser vista como charlatanice. Essa ideia do mesmerismo é uma ideia de um médico alemão chamado Franz Mesmer. Esse Franz Mesmer é um sujeito importante, sabe? Ele desenvolveu técnicas que permitiam uma medicina alternativa com base no que foi chamado então de magnetismo animal. Esse nome hoje seria completamente outro,
E nunca se soube de fato se isso funciona. É uma dessas coisas que não se sabe. Em Portugal há uma maneira de falar assim, né? Quando alguém é muito polêmico, os lugares portugueses dizem, genialmente falam assim: não se sabe se é uma besta ou se é bestial. Esse mesmo é exatamente o caso. Ninguém sabe se é uma besta ou se é genial. Né? Porque é uma expressão portuguesa, besta ou bestial. São coisas parecidas, completamente opostas. Né? Então, esse mesmo aí passou a vida defendendo essa ideia. E houve momentos que foi comprovada a existência disso, outras que foi completamente desmentida. É um desses assuntos misteriosos para os quais não se consegue ter uma atitude de inteligência. O outro assunto no mundo que é assim é a astrologia. E toda vez que alguém resolve ir provar a astrologia, ou faz com a má vontade preliminar, e garante que vai dar errado, porque já estabelece um processo de teste que vai dar certamente a resposta não funciona. Então, há alguns assuntos assim que têm essa implicância de generalidade e que impedem que se saiba o que é. Naquele momento havia dúvidas sobre se isso funcionava. De acordo com a história aqui, funcionou lá com o Rajá. Mas esse é, até hoje é um assunto aberto, se o tal do mesmerismo tem alguma base científica ou não. Ou seja, funciona ou não funciona. E aí, enorme literatura a respeito disso para quem quiser estudar. Suas dúvidas acabaram quando o doente sussurrou: ajude-me, Dr. Maxeio. O médico hipnotizou ou mesmerizou o Rajá repetidas vezes até conseguir dominá-lo tão completamente a ponto de extirpar o tumor do modo indolor. O Rajá, recuperado e profundamente agradecido, oferece o primeiro-ministro, e esta é a origem da relação entre a dinastia real polonesa e a família Maxeio. Foi assim que os Maxeios e os Rajás se encontraram. Foi por meio dessa cura que foi feita pelo Andrew, avô do Robert, no bisavô do Murugan. Muito obrigado, professor. Olhando o passado, a gente fica surpreendido com o que esses dois homens fizeram, de Dr. Maxeio. O médico escocês e o rei polonês, o calvinista que se tornou ateu e o piedoso Maia Hans, budista, formavam uma estranha combinação. Aqui um erro de tradução, pessoal, que é assim: em inglês está lá, Maia Rama Beauty, né? E deve ser isso em inglês. Então a tradução é o budista Maia Rama. Tá? Ou seja, ele está apenas dizendo aqui que o budismo lá era Maia Rama, portanto, tem que ser o contrário, tem que botar o Maia Rama depois do substantivo. Tá? Então, é uma maneira errada de escrever. O piedoso budista Maia Rama, para mostrar apenas que ele era lá daquele tipo de budismo, como escreve, né? Compreenderam isso, né? Que aqui hoje faltou a inversão na tradução. A gente manteve o que está aqui no original, mas vocês arrumam aí, porque né, fica mais simpático se der certo. Em pouco tempo, esses dois homens de temperamentos, talentos, culturas e filosofias diferentes se tornaram amigos e as deficiências de cada um eram mutuamente compensadas. As qualidades naturais de um eram estimuladas e desenvolvidas pelo outro. O Rajá tinha uma inteligência aguda e sutil, porém desconhecia o mundo além dos limites da sua vida. Nada sabia sobre ciências físicas e desconhecia totalmente a tecnologia, a arte e o modo de pensar dos europeus. Embora não menos inteligente, o Dr. Engels ignorava totalmente a cultura, a poesia e a fisiologia indiana. Pouco a pouco foi também descobrindo que ignorava tudo a respeito da inteligência e da arte de viver. Nos meses que se seguiram a operação, cada um se tornou ao mesmo tempo aluno e professor de outro. O Dr. Andrew Maxfield passou a ensinar a todos na linha métodos de desligamento mental para vencer a dor física, e é essa a origem das técnicas de controle mental que o Will conhecia. Depois a dupla foi voltada para o melhoramento da agricultura, a rotina dos trópicos, e para o ensino do inglês como a segunda língua. A conversação entre damas e cavalheiros era impregnada de fragmentos de Gilandrino. Ok, muito obrigado. Qual será, por favor, está feito um nó. Obrigado. Capítulo 9. O Will, apoiado num pedaço de bambu,
Claudica até o laboratório do centro, onde Moruga, sozinho no lugar de estudar livros técnicos, folheia um catálogo de verão e primavera de Sears, Holbrook e Sears, com 1.358 páginas. Nesse momento da história, o maior modelo comerciante era Sears Roebuck, que é aquela empresa americana gigantesca, que tem um prédio no estado, o maior prédio do mundo aqui, até agora, né? O prédio asiático maior agora. Mas sempre foi maior do que Nova York. E era o exemplo do que é o comércio, a cultura americana. Então, um catálogo de 1.000 e poucas páginas, onde se vende desde trancos de cabelo até lanchas oceânicas. Era o máximo que se podia imaginar em comércio. É, Sears Roebuck e Paris, eu acho que nem sei se existe aí. Aqui no Brasil tinha em São Paulo, ali no Paraíso, ali tinha ali uma loja dessas antigas. Então, o tal do Murga, no lugar de estar lendo os livros técnicos lá sobre escola, está dando uma olhada no catálogo da Sears. O que é uma coisa extremamente engraçada, vocês não riram, mas é muito divertido isso. Eu tenho que mostrar o quanto o Murga está fora do contexto do Robert. Ele que vai ser rei dali alguns minutos, alguns dias, né? Ele está completamente obcecado pela ideia de virar um país ocidental. Murugan está encantado com tudo que está ali anunciado, especialmente com os barcos e motocicletas. O livro tinha sido presente do Coronel Dica. Logo de quem, né? Ele fala-lhe, sugere ironicamente que ele distribuía cópias do catálogo a todos em sala. Mas o Rajá, sem perceber a ironia, não acredita que vá funcionar, sobretudo entre os jovens. Eles possuem algo que os faz pensar que são completamente perdidos e por isso nada mais desejam. Mas isso é uma verdadeira bênção. Não concordo, disse Murugan, com rispidez. É apenas estúpido e nauseante. Nada de progresso, somente sexo, sexo, sexo. Afora isso, apenas o abominável narcótico que lhes é dado. Narcótico? Perguntou-lhe o afônito. Narcótico no lugar onde Suzila declarara não haver viciado? Que espécie de narcótico? É feito de cogumelos venenosos. Ao dizer isso, se transformou numa verdadeira caricatura de Rani, nos momentos em que adquiriria os mais vibrantes tons de espiritualidade ultrajada. Todo o texto do Aldo Zan é de uma ironia terrível, né? O tempo todo. Ele escreve maravilhosamente. Quer ler mais um pedacinho? Por favor. São interrompidos pela chegada de Vijaya, aquele outro que trabalha com o E pelo Dr. Robert. Mas a conversa continua. Quando vocês entraram, falavam sobre os cogumelos. Ah, obrigado, Danilo, por favor. Entrou o cogumelo na conversa. Tá? Muito bem. Qual é o significado de ter um nome? Perguntou o Dr. Robert sorrindo. Resposta a praticamente tudo. Morgan teve o infortúnio da educação europeia e os chamas de entorpecentes. A sua desaprovação veio de um reflexo condicionado, desencadeado por essa palavra sórdida. Nós, pelo contrário, chamamos-lo de moksha, o revelador da realidade, a pílula da verdade e da beleza. E sabemos, graças a experiências objetivas, que esses homens são merecidos. Mas o nosso jovem amigo não tem o menor conhecimento a respeito dessa droga e não pode ser ao menos persuadido a experimentá-la. Portanto, porquanto, para ele, entorpecente é, por definição, algo que nenhuma pessoa decente deve jamais ceder. Murugan acusa os efeitos dele. Moksha, de serem irreais. O Dr. Robert de Vijaya defende a realidade do cogumelo com dados científicos. Como Morgan está irredutível, o Dr. Robert traz a conversa o caso de sua mulher moribunda Malakshin. Pode ler essa pergunta. Agora é apenas uma questão de que, no máximo 4 ou 5 dias, disse o Dr. Robert,
mas ela se encontra perfeitamente lúcida e consciente sobre tudo o que lhe está acontecendo. Ontem me perguntou se poderíamos tomar moksha juntos. Nós a tomamos uma ou duas vezes por ano, nesses últimos 37 anos, desde quando decidimos nos casar, e agora tomamos uma vez mais, pela última vez. Isso implicava um risco, devido aos danos da causa ao fígado. Porém, decidimos que valia a pena arriscar. O resultado veio a mostrar que estávamos certo. A moça é o entorpecente, como você prefere chamá-lo. Quase não causou perturbações. Tudo o que aconteceu foi transformação mental. Muito bem. Então agora há também um fato novo. Não sabíamos que aí nesse lugar em Pala as pessoas tomam uma série de drogas chamada moksha, que é uma droga para libertar a mente das suas prisões. O Murugan nunca tomou e está completamente contra. E o doutor Robert está dizendo que ele não sabe, não tem direito de reclamar porque não experimentou, não é isso? E que ele e a mulher, a Chile, estavam lá que tomam isso por esse ano há 37 anos. Vamos ver, o moksha será importante. Depois vocês vão admirar o mundo novo, lá havia o soma. O soma era um equivalente ao moksha nessa história. Tá? Não é bem igual, mas é equivalente. Muito obrigado, então. Eliane, por favor. Deixando relaxar, Parnabi, Vijaya e o Dr. Maxfield conversam sobre a necessidade de os países subdesenvolvidos desejarem ou não. Isto é, de tocarem um progresso material pelo progresso espiritual. Na opinião do doutor, como Murugan teve educação errada na Europa, só sonha em veleiros a motor. Will pergunta se seria permitido a um forasteiro sem educação experimentar uma pílula da verdade e da beleza. O doutor diz que sim, se o filho estiver em bom estado. O Will quer tomar o moksha, né? Entendeu, né? O Will quer tomar o moksha. Novas informações sobre o sistema social palanês são reveladas. A partir de 14 anos, cada palanês tem que se dedicar 90 minutos por dia a algum trabalho manual. Já reunidos, os quatro homens saem de jipe para visitar a Madália, a nova Rotterdam, onde havia arroz, legumes, frutos, aves domésticas, duas olarias e uma fábrica de móveis. Também é um frigorífico operado por energia elétrica. Em Pala, diz Dr. Robert, eletricidade, menos indústria pesada, mais controle de natalidade, igual a demografia e abundância. Quer ler a nota, por favor, embaixo? Paródia da afirmação de Lenin: comunismo é igual ao socialismo mais eletricidade. A economia palanesa é explicada a Farnaby e baseada em cooperativa tipo Raiffeisen. É um sistema alemão de cooperativa, Raiffeisen, que era comum no século XIX. E opera com padrão ouro, cujo lastro é minerado localmente. Nenhum palanese pode ganhar mais de 5 vezes a média nacional. Ao ser perguntado por Will se Pala com esse sistema havia resolvido seus problemas, o médico responde: resolver isso não foi difícil. Primeiramente, nunca nos permitimos produzir mais crianças do que aquelas que pudéssemos alimentar, vestir, abrigar e transformar em algo parecido com os seres humanos. Temos fartura de alimento pela simples razão de não haver excesso de população. Apesar disso, resistimos à tentação do excesso de consumo, tentação a qual o Ocidente acaba de sucumbir. Não nos empanturramos em gorduras 6 vezes mais do que o organismo necessita, e por isso não somos chegados a doenças das coronárias. Não nos hipnotizamos com a crença de que possuir dois aparelhos de televisão nos fará duas vezes mais felizes do que tivéssemos um só. Finalmente, não gastamos um quarto do orçamento da nação nos preparando para a Terceira Guerra Mundial ou para sua irmã caçula, a guerra local. Vocês têm simpatia por Pala? Nenhuma. Quantas pessoas aqui têm uma certa simpatia por Pala? Pala que eu digo é a Pala do Dr. Robert, não a Pala do Murugan. Quantas pessoas têm simpatia? Sinceramente, não tem problema. Muito bem. Tá? Vocês acham que o Will está aos poucos também gerando uma simpatia? O Will, que era simplesmente um canalha que foi lá para capear o pessoal, está percebendo. Muito bem, ok. Então vamos continuar. João, por favor.
Toda vez que Hedgan é comparada negativamente com Pala, Murugan protesta e é imediatamente replicado pelo médico. Will fica admirado em saber que em Pala só há um jornal, com espaço para todos os partidos. O jeep em que viajam sobe uma pequena serra até que, do outro lado, dão com uma grande fábrica de cimento, um dos bens indispensáveis, logo exceção ao banimento da indústria pesada. Nessa fábrica e em todas as outras, o trabalho é em regime não integral, isto é, com dedicação parcial e flutuante, mesmo que para isso se pague um preço de produtividade. Mais importante que trabalhar é permitir aos falaneses um autoconhecimento completo e vigilante. Regime de trabalho é mais ou menos assim, cada um vai trabalhar na hora que bem entende. Yeah. Né? Compreendeu? Nesse sentido, talvez você precise uma placa de horas por mês, você vai cumprir a hora que você puder. Então, isso, obviamente, é uma maneira ruim de gerar produtividade, no entanto, é um valor lá da cidade, né? da ilha, né? Isso interessa o ponto de vista lá dos valores da ilha. Fala, Robert McPhail explica. Não é um oásis pacifista e também há problemas de poder. Por isso, as crianças entre 4 e 5 anos são cuidadosamente examinadas para que aqueles com tendências a desvios, como os meninos do tipo Peter Pan e Homem Músculo, possam ser antecipadamente tratados. Os Peter Pans, que são tratados com 3 cápsulas poderosas por dia, são personalidades inseguras, introvertidas, que para compensar seu complexo de inferioridade podem se transformar em Hitlers. Desse modo, uma chapa de incapazes, de criminosos, de tiranos de potencial, de sádicos, cujo único objetivo é a própria revolução, foi transformada numa chapa de cidadãos úteis e que podem ser governados a dandena, isto é, sem punição e sem pancada. Para o caso dos homens músculos, extrovertidos e barulhentos, que acabariam se transformando em Stalins, Paula reserva os trabalhos difíceis e violentos para que, abatendo árvores em vez de pessoas, nunca caiam na tentação de virar um dica. Ok? Muito bem, tá? Quer terminar isso? O médico explica aí que os poucos crimes cometidos são encaminhados para o tempo. Obter auxílio mútuo. Lembra? Quatro. Não confundir com o CAM, Clube de Ações Mútua. Adoção Mútua, lembra? Com o Clube de Adoção Mútua. Tá. Que aplica ao infrator terapia de grupo, às vezes nos casos mais graves associados a tratamento médico com base no Mosca. O grupo continua a excursão e esse dirige ao velho templo de Shiva para assistir à iniciação de um grupo de jovens. Muito bem. Então, você se importaria de passar o microfone ali para o flash? É, a razão pela qual usou esse Amuncan é certamente porque na tradução deu assim, né? Em inglês deve ser real, morto, não deve ter essa coincidência. Shiva, para vocês lembrarem, são o hinduísmo não é uma forma, não é um politeísmo, embora pareça como tal. O Shiva, o hinduísmo, na verdade, assim, considera diversas características, diversas partes de Deus. Então, entre as mais importantes, então, já que nesse mundo tudo é cíclico. O Brahma, né? Deus. Há basicamente 3 grandes aspectos de Deus, que é o aspecto chamado Brahma, que é o Deus que cria, o aspecto chamado Vishnu, que é o Deus que vai ler agora, o Deus chamado Shiva, que é aquele Deus que tem 4 braços, que aparece sempre dançando, né? Naquela simbolização mais comum. Que é o Deus que destrói. Então, esses 3 não são 3 deuses, são 3 aspectos de Deus ao mesmo tempo. E eles, então, fazem então, um culto de determinados aspectos de Deus. E o Shiva é um desses aspectos aí. Muito bem, tá? Então, vai haver uma cerimônia agora de culto a Shiva lá no templo, lá no alto das montanhas, para onde o Will vai ser levado. Muito bem. Agora, por um dia.
Enquanto o grupo admirou junto do templo construído 50 anos antes da conquista normanda, Murugan está sentado lendo uma revista americana de ficção científica. O que você está lendo? Perguntou Vijay. Ficção científica, respondeu Murugan, em tom de desafio. Tudo que lhe permita fugir à realidade, comentou sorrindo o Dr. Robert. Fingindo não ter ouvido, Murugan virou uma página e continuou a ler. À distância, um grupo de estudantes faz alpinismo na costa do templo. Em Pala, o alpinismo é obrigatório no currículo escolar e funciona como uma espécie de provação que antecede a iniciação. Além disso, diz Vijaya, o alpinismo é um preventivo à tirania, porque aproxima o estudante da possibilidade da morte. Uma provação que marca o fim da infância e o ingresso na adolescência, explicou o Dr. Robert. Uma provação que os ajudará a compreender o mundo onde têm de viver e que os fará sentir a onipresença da morte e da precariedade fundamental de toda a existência. A provação segue-se à revelação. Dentro de alguns minutos, esses rapazes e essas mocinhas terão sua primeira experiência com a Moksha. Assistirão em conjunto uma cerimônia religiosa no templo. Muito obrigado. Maria do Rosto. Alguma dúvida, pessoal? Só que lendo um pouquinho para a gente não ter atraso, mas qualquer coisa, por favor, me pergunte, tá? Eu imagino que o texto seja auto-explicativo, tá? Não há parte do tempo. O Dr. Robert e Farnaby preparam-se para assistir à cerimônia de iniciação, a experiência da autoliberação com o Moksha. No templo de Shiva, frio e escuro como uma caverna, um grupo de moças e rapazes que já haviam recebido a droga na associação de alpinismo. Está sentado de pernas cruzadas e de peito nu. Além deles, no último degrau do altar, o velho sacerdote ditando palavras em sânscrito. Há cantos e incensos. Uma mocinha pendura uma grinalda de flores amarelas claras no mais alto dos braços de Shiva. Os participantes dizem Shiva Nayama. Um pássaro cinzento de cabeça vermelha voa pelo templo. Os cânticos prosseguem até que todos sussurram a palavra Shanti, paz. O sacerdote ilumina a estátua de Shiva e Parvati. É a mulher de Shiva? É. Uma deusa de casa. O rapazinho coloca uma grinalda no pescoço de Parvati. Outros rituais são executados. Mike Fayu explica a Farnaby o sentido da simbologia vedântica que o encerra. O namoro cósmico entre Shiva e a deusa. Shiva Nataraja preenchendo o próprio universo. E Shiva Nataraja é aquele Shiva dançando. É. Tá? Ou seja, dança e vai preenchendo tudo. Tá? Nas partes jovens que tinha à sua frente, Will pôde observar que os cachos revelavam a serenidade com que escutavam, o sorriso quase imperceptível com que saudavam a súbita visão interior, uma revelação de verdade e beleza. Murugan, que assistia a tudo desinteressado, é chamado com gesto ao Palácio Real. Muito obrigado, Maria. Então, quinta na mesa ali, por favor, capítulo 11. Karen recebe um telefonema da Rani no bangalô do Dr. McShay. Ela já sabe que foi ido ao ritual de iniciação, que rotula de caricatura blasfematória da verdadeira iniciação. Por ponto de vista teosófico, né? Teosófica. O telefonema era para lhe dizer que haviam chegado a Hamden Lobo, representante de companhia de petróleo, e que era preciso avisar Lord Aldehyde. Após desligar o telefone, Will sai pela aldeia com Jaya e Lila Hall, bibliotecária, secretária, tesoureira, mantenedora da ordem e também professora de yoga do amor. A bibliotecária reclama do clima da ilha, que estraga os livros e diz que literatura é incompatível com os trópicos. Will, abalado pelos contrastes de conflitos, se exalta. Se formos acreditar no seu velho Rajá, a literatura também é incompatível com vários outros aspectos locais. É incompatível com a integridade humana, com a verdade filosófica, com a sanidade individual e com o sistema social condigno. É incompatível com tudo, exceto o dualismo,
a demência criminosa, as aspirações impossíveis e o sentimento de culpa desnecessário. Sorrindo ferozmente, ele continuou: mas não se preocupem com isso. O coronel Dipa endireitará tudo. Depois que Paula for invadida e salva pela guerra, seu petróleo e pela indústria pesada, vocês terão, sem a menor dúvida, uma idade de ouro na literatura e na teologia. Gostaria de saber rir, mas é bem provável que você esteja inteiramente certo, disse Vijaya. Tenho um desagradável sentimento de que meus filhos crescerão para ver a realização de sua profecia. Ou seja, não se tem muita confiança que aquele sistema possa ser durável, de alguma maneira, né? Nessa altura, o Will já está exacerbado, já está irritado com a perspectiva que traz qualquer comunicação da Rani, ou do pessoal do setor, ou do Lorde Alderheim. Podemos dizer que, a essa altura, o Will está mais ou menos convencido da superioridade do sistema falamês e transformou-se em defensor do sistema. Isso, muito obrigado. Só para isso. Os três vão visitar um templo budista na aldeia, cujas práticas não eram consideradas ortodoxas, mas mesmo assim eram toleradas. Tanto Vijaya como a senhora Hall costumam ir lá para meditar. Will está curioso. Existe uma ligação entre o que a senhora acaba de dizer e o que vi lá no templo de Shiva? É claro que há. O moksha e a meditação nos levam ao mesmo lugar. Então por que se dar ao trabalho de meditar? Isso seria o mesmo que perguntar por que se dar ao trabalho de... Isso seria o mesmo que perguntar por que se dar ao trabalho de comer? Mas, de acordo com sua teoria, o moksha é alimento. É um banquete, disse enfaticamente. Justamente por essa razão deve haver a meditação. Não se pode ter banquetes todos os dias, pois são muito copiosos e demasiado longos. Além do mais, os banquetes não são proporcionados por um fornecedor e não se tornam parte nos seus preparativos. Nossa alimentação diária é preparada por nós e o moksha entra nela como um prazer ocasional. Em termos teológicos, o moksha nos prepara como a recepção de graças imerecidas, as visões pré-místicas ou as experiências místicas propriamente ditas. A meditação é um modo pelo qual se coopera com essas graças imerecidas, disse Vijaya. Will quer uma explicação melhor e a senhora Hall lhe diz que não possui capacidade intelectual para entender coisas difíceis, mas o moksha e a meditação a elevam de patamar. Como vê, Mr. Farnaby, Paula é o lugar ideal para as pessoas estúpidas, a maior felicidade para a maioria. E nós, os estúpidos, somos a maioria. Reconhecemos a superioridade e sabemos muito bem que a espécie de inteligência de pessoas como o Dr. Robert, Vijaya e o meu querido Ranga é tremendamente importante. Sabemos também que nossa espécie de inteligência é importante e não nos invejamos porque recebemos tanto quanto eles. Algumas vezes recebemos mais. Muito bem, muito obrigado, tá? Quem é que está na mesa? Por favor, capítulo 12. Capítulo 12. Já separados da bibliotecária, Vijaya leva Will à sua casa, um bangalô perto do mercado. Shanta, a mulher de Vijaya, amamenta um bebê de 8 meses que não era filho de Vijaya, porque, julgando ser interessante que houvesse uma mudança radical, haviam decidido utilizar o sêmen congelado do artista falecido Gobind Singh, o maior pintor de paisagens de Pala, para inseminar Shanta. A inseminação artificial era amplamente utilizada na ilha desde 1920 e a maioria dos casais que decidem ter um terceiro filho recorriam a ela. A própria Shanta teria 32 meios-irmãos e 29 meias-irmãs, e mais de um terço daquele total seria de pessoas excepcionalmente inteligentes. Will está curioso. O que você me diz dos problemas éticos e religiosos da inseminação artificial? De início, havia um bom número daqueles que apresentavam objeções de consciência. Atualmente, porém, depois que as vantagens da inseminação artificial foram tão claramente demonstradas, a maioria dos casais acha que é muito mais digno tomar uma injeção e ter uma criança mais bem dotada
do que correr o risco de reproduzir servilmente todas as deficiências e defeitos que possam existir na família do marido. Enquanto isso, os teólogos andaram ocupados. A inseminação artificial foi justificada em termos de reencarnação e da teoria do karma. Pais devotos sentem-se agora felizes ao pensar que estão dando aos filhos das suas esposas a oportunidade de criarem um destino melhor para eles mesmos e para os seus descendentes. Vijaya chama o papagaio Polly, que se aproxima da criança, e acaricia. O casal explica a Will que o Dr. Andrew havia descoberto, numa tribo da Nova Guiné, técnica amorosa que consiste em acariciar a criança enquanto está sendo amamentada e, ao mesmo tempo, apresentá-la ao animal de que se quer que ela goste, incentivando o contato físico, enquanto se repete uma palavra positiva como bom. Com o passar do tempo, quando aprender a falar, compreenderá a significação do que ouvia. Alimento mais carícia, mais contato, mais bom é igual a amor. E amor é igual a prazer. Amor é igual a satisfação. Isto é puro Pavlov. Pavlov usado exclusivamente com um bom propósito. Pavlov para amizade, para confiança, para compaixão. Enquanto isso, vocês preferem usá-lo para lavagens mentais, para vender cigarros, vodka e patriotismo. Pavlov para beneficiar os ditadores, os generais e os magnatas. Will, entre admiração e ceticismo, observa a mulher amamentar o filho dizendo: bom, bom, bom. Bom, murmurava ainda a Shanta para o bebê. Bom, bom. Programação neurolinguística. Bom demais, eis o crime dele. É. Isso simplesmente não podia ser permitido, e no entanto era tão precioso. Quão apaixonadamente desejara tomar parte nisso. Puro sentimentalismo, diz consigo mesmo e depois em voz alta. Bom, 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 repetiu com ironia. E quando a criança cresce um pouco e descobre que muitas pessoas e coisas são completamente más, más, más. O afeto gera o afeto, respondeu ela. Ao relembrá-los, como contraprova dessa teoria, da existência das cobras horripilantes que havia encontrado nos rochedos, é mostrada a Will uma pequena réplica de Buda sentado sobre a cabeça de uma cobra gigantesca, símbolo de que tudo pode ser vencido. As cobras são seus irmãos, merecendo por si sua compaixão e seu respeito. Resumindo em uma só palavra, elas são boas, boas, boas. Muito bem. Portanto, eles estão mostrando para o Will o quanto aquela sociedade consegue lidar com os problemas dos afetos. Vocês continuam com uma impressão boa deles, não? Muito bem. Vamos lá, tá? Capítulo 13, por favor, Anne-Marie, por gentileza. Reunidos para almoçar na casa de Vijaya estão, além de Will, os irmãos Neve, Sarojini e São Krishna, que haviam trazido da escola os filhos gêmeos do casal. É explicado ao Will que em Pala não se dizem orações antes das refeições, mas que se mastigam as orações. Damos graças ao mastigarmos o primeiro bocado de cada prato. Mastigamos cuidadosamente até que nada reste. Durante toda a mastigação, prestamos atenção ao sabor do alimento, à sua consistência e temperatura, à pressão que exerce sobre os dentes e à tensão dos músculos oculares. Shanta explica ao Will que ao mastigar, o eu toma conhecimento do que está acontecendo e percebe melhor o que o não-eu, as sensações ásticas, está apto a realizar. Will pede para vir à escola. Encontra lá a diretora, a senhora Narayan, e Chandra Menon, o subsecretário da Educação de Bala, que lhe diz que a escola de novo Ratanser é uma das de maior sucesso na ilha. Como Will quer saber sucesso em relação a quê? O secretário lhe responde com a pergunta: a que se destinam os rapazes e moças? Barnaby responde que depende do lugar. Na América servem para o consumo em massa. Na Rússia e na China para fortalecer o Estado. Menon comenta:
ambas diferem das nossas, disse Sr. Venom. Qual é a finalidade da mobilidade palanesa? Não se destina a tudo consumir em massa, nem tampouco ao fortalecimento do Estado. É claro que o Estado tem de subsistir e que deve ir o suficiente para todos. Isso é preciso que seja dito. Somente nessas condições nossa mocidade descobrirá qual é a sua finalidade, somente nessas condições poderemos fazer alguma coisa por ela. Em outras palavras, qual é mesmo o destino dessa mocidade? Desejamos que se desenvolva harmoniosamente e que se transforme em adultos plenamente realizados. Muito bem, obrigado, Ana. Nesse momento aqui, até o fim desse capítulo, vocês terão aí várias informações sobre o sistema educacional de fala, que, entre outras coisas, coloca nas escolas dois espantalhos. Um espantalho representando o futuro muda, ou seja, aquele que se tornaria ainda depois o Siddhartha Gautama, e o outro espantalho de Deus cristão. E as crianças, então, dedicam-se a mexer naqueles espantalhos como se fosse um marionete, por meio de humano. O objetivo dessa ideia é que as crianças compreendam que todos os deuses nascem em nós mesmos. Nós somos os autores de Deus, devem dentro dos deuses, nós damos autorização para que esses deuses mexam conosco. Haverá aí, ao longo desse capítulo, nós vamos ter que andar um pouco mais depressa, diversas informações sobre isso, nada que possa mudar fundamentalmente aquilo que nós já sabemos sobre fala, né? Isso nos remete ao capítulo 14, porque nós não temos necessariamente aqui de encurtar um pouquinho o nosso resumo. Esse, no capítulo 14, então, o que há de mais importante em tudo isso é os primeiros parágrafos, capítulo 14, página 19. Você quer, por favor, começar a ler daí? Will e Suzila voltam de Chipre ao posto experimental e ele propõe continuarem a conversa do ponto onde haviam parado no outro dia. A conversa sobre rios, gralhas e cisnes brancos deslizando entre os reflexos das nuvens que flutuavam na superfície da água. Vai fazendo Will flutuar como da primeira vez, confundindo a realidade com memórias, sobretudo de Molly. Lá fora chovia forte, e para Will Farnaby, aquela chuva parecia ter por objetivo obrigá-lo a recordar coisas que não queria. Parecia compelí-lo a dizer em voz alta as coisas vergonhosas que devia guardar consigo. Will pensa na sua culpa por ter trocado Molly por Babs e no acidente logo após a partida de Molly. Suzila terá terapeutismo. Suponha que não tenha sido por sua culpa. Pense que ela morreu subitamente sem que você tivesse tido nenhuma interferência. Não seria dado quase no mesmo? Perguntou Suzila. O que é que você quer dizer com isso? Quero dizer que há mais do que complexo de culpa nos seus sentimentos a respeito da morte de Molly. É a própria morte como ela é que você acha tão terrível, insensata e má. Então, a Suzila está terapeutizando o eu, dizendo que não é a culpa que está atrapalhando, mas é o fato de que ele vê a morte como uma coisa horrível. E vê, de fato, porque ele a chama a morte de horror fundamental. Muito bem. Quer já, Luiz Gabriel, por gentileza? Will lembra também do seu cachorro tigre que morreu nos seus braços e chora, como havia feito com quatro anos, faça um horror fundamental. Lembra-se também da sua tia Mary, a pessoa que ele mais amara, que, ainda jovem, perdeu o marido para a guerra e o filho recém-nascido para a microencefalia. Dedicada a partir dos 20 anos ao auxílio aos pobres, tia Mary ficara cancerosa e, na medida em que a doença progredia, o amor e a bondade dela se evaporavam até o desfecho final. Tinha 42 anos e não queria morrer, não podia compreender o que estava fazendo com ela. O horror fundamental teve de levá-la à força. Eu estava lá e presenciei tudo. A exuberante vitalidade e alegria de tigre, tigre tão cheio de Deus. Depois, o mesmo tigre transformado pelo horror fundamental num papado de lixo. Lixo que, para ser removido, exigiu a vida do veterinário remunerado. Depois do tigre foi a vez da tia Mary, mutilada, torturada, arrastada na lama, degradada e finalmente transformada, do mesmo modo que tigre, num papado de lixo. A única diferença foi que sua remoção foi feita em um agente funerário. Um pastor foi contratado para fazer crer que tudo aquilo, no sentido de algum modo sublime e pique-wickiano, era perfeitamente natural.
20 anos depois, outro pastor foi contratado para emitir o mesmo palavrório sobre o caixão de mole. A Suzina está querendo debater a morte. Enquanto eles fazem isso, aparece a Mary Saulzini dizendo para a mãe que a avó, a Laxime, tinha piorado muito. A mãe então vai para atender, vai para o hospital onde está a mãe, a sogra, né? E deixa a Mary Saulzini com o Will, e os dois vão ver uma peça de teatro chamada Édipo em Pala, que é uma peça que reproduz em Pala aquela situação de Édipo Rei, e que o público discute com as marionetes quanto que besteira é essa que o Édipo fez de ficar com culpa, porque era só ter parado de casar com a mãe, só que descobre que a mãe dele não tem nada que curar os olhos. E aí então há uma cena muito comovente, que na página 21, em que narra-se a morte da Laxmi. Não é isso? Então, no quarto, eu sou na 50, por gentileza, no quarto, no meio da página. No quarto, Suscida dirige o pensamento de sua sogra agonizante para se concentrar na luz, sem fazer exames de consciência, só pensando na grande luz. Despeça-se de toda a bagagem e siga em frente. Não leve nem mesmo um estojo para pó de arroz. Vá inteiramente desembaraçada. Will ouvia isso pensando na sua tia Mary, que se debateu e protestou até o momento em que foi completa e definitivamente tragada pelo terror fundamental. A diferença entre a morte lá, sim, uma morte indo para o Will, e a morte horrorosa da tia Mary, que morreu, que não querendo morrer, revoltada, né? É isso que ele quer mostrar. Quer continuar, por favor? Suzina percebe que alguma coisa havia acontecido. Olhou de novo a face descarnada que repousava no travesseiro e viu que sorria. A luz, a grande luz, está aqui juntamente com a dor, apesar da dor, disse num rouco murmúrio. Onde está você? Indagou Suzina. Aqui naquele canto. Laxmi tentou apontar o lugar, mas a mão que erguera caiu inerte na colcha. Posso me ver ali, e ela pode ver meu corpo aqui na cama. A Laxmi saiu do corpo, né? Robert chega, é informado da situação por Suzila. Abraça a mulher e diz: ela estava ali no canto, explicou Suzila ao sogro. Estava olhando o próprio corpo deitado na cama. Mas agora voltei. Estamos todos juntos. Eu e a dor, eu e a luz, eu e você. Por meio das lágrimas, o Dr. Robert sorria às suas costas. Agora você pode deixar que se vá, minha querida, disse, alisando seus cabelos grisalhos. Agora pode deixar que se vá. Deixe que se vá, insistiu. Deixe que se vá deste corpo velho e sofredor. Você não precisa mais dele. Permita que se desprenda e que seu corpo fique aqui como uma trouxa de roupas velhas. Na face descarnada, a boca tinha se aberto. De repente, a respiração se tornou estertorosa. E morreu a... Os próximos dois capítulos são os capítulos de cima, né? O primeiro é aqui, o capítulo 15, na página seguinte, e que o Will finalmente faz a experiência de tomar o moxa. Então, por favor, Romina, por gentileza, Will toma o moxa. Will toma o moxa e, de olhos fechados, entra em êxtase luminoso. Êxtase luminoso. Não era possível exprimir-se melhor, pois diante desse acontecimento que, apesar de eterno, estava sempre em mutação. As palavras não passavam de caricaturas e eram incapazes de exprimir seu verdadeiro sentido. O acontecimento não era apenas êxtase, também era compreensão. Uma compreensão total, inteiramente destituída de qualquer conhecimento. O saber implica a existência de alguém que conheça toda a infinita variedade de coisas conhecidas e conhecíveis. Mas, naquele momento, atrás de suas pálpebras cerradas, não havia espetáculo, nem espectador. Somente a sensação de estar completamente identificado com êxtase. Suscila quer saber o que está acontecendo. Will não consegue falar. Lucy murmurou finalmente. Você está vendo? Não. Ela está em mim. Está em mim. Repetiu com ênfase. Essas descrições do que o Will está dizendo são muito realistas, porque o Aldo Huxley fazia experiências com LSD o tempo todo. Então, só de imaginar
aqui está bem resumido, mas no livro é muito maior do que isso, 30 páginas, alguma coisa, vocês podem imaginar o quanto isso é real. Então, por uma série de sensações indescritíveis que o narcótico está gerando, até que de repente acontece um fato novo. Está na página seguinte, no 23, em que eu gostaria de pedir então para a próxima pessoa ler, por favor, Léo. Léo, por favor. Suzila. Suzila diz ao Will que tudo o que ele havia sentido era apenas a primeira razão e que agora ele precisa descobrir a razão última das coisas e para isso ele precisa abrir os olhos. Repentinamente, Will abre os olhos e vê tudo se erigeu como de cara numa composição estática de perpendiculares e diagonais, de planos achatados e cilindros encurvados, tudo esculpido num material semelhante à ágata. Como um cego recentemente curado, ele se defronta pela primeira vez com o mistério da luz e da cor. Mais alguns compassos de concerto de Brandenburg. Havia, ao fazer até o caso, concerto de Brandenburg número 4, de Bach, com o Brandenburg. E Farnaby se dá conta que está olhando para uma pequena mesa quadrada, com uma cadeira de balanço, atrás da qual havia uma parede de estuque. Nua e branca. Farnaby sente-se invadido por uma espécie de terror metafísico. E esse mistério aterrador consistia em nada mais que duas peças de mobiliário e um pedaço de parede. Como era possível que objetos tão familiares e comuns pudessem ser isso? Tal evidência dizia não ser possível, mas no entanto ali estavam ali. Obrigado, Joel. Mônica, pulamos ali para o final dessa mesma página, as imagens dos animais. Aquilo que o Will olha para a parede, a parede começa a se transformar em coisas, aparecem imagens de todos os tipos, começam a aparecer imagens demais, que são animais comuns, que ali já tinha conhecido, que vão aos poucos se transformando numa enorme e terrificante situação de horror. As imagens de animais, uma sanguessuga e um louva-a-Deus que vão aparecendo, vão se transformando em monstros repugnantes. Will estremeceu e fechou os olhos, mas através da fronteira que separava as coisas sentidas, lembradas e imaginadas, o horror o perseguia. Na fluorescência brilhante de sua luz interior, uma colina interminável de insetos que reluziam com o brilho de latas e répteis raiados, surgidos de alguma fonte escondida de pesadelo, marchava diagonalmente de esquerda para a direita em direção a um fim desconhecido e monstruoso. Milhões de gongloides e no meio deles inúmeras sanguessugas, perpetuamente comendo e sendo comidas. Pegando é o louva-a-Deus. A coluna de insetos transforma-se numa coluna interminável de soldados. Aparece o rosto monstruoso de Hitler, gritando com a boca aberta. Sucedem-se rapidamente cenas de horror, de miséria, maldade e morte. Se que tivesse havido qualquer transição, aqui também estava o seu próprio quarto de dormir cinza-amarelo e o espelho do guarda-roupa que refletia os dois corpos pálidos, o seu e o de Babes. Numa cópula frenética, acompanhada pelas lembranças do funeral de Molly e pelos acordes de Parsifal, que estavam sendo transmitidos pelo rádio de Stuttgart, no programa da Sexta-feira Santa. Aparece sua tia Mary usando uma grinalda de estrela de lata e lâmpadas de fantasia. Não há saída, murmurou, e as palavras confirmaram o fato e se transformaram numa horrível certeza que continuou a se abrir em direção às trombetas cada vez maiores de maligna vulgaridade, numa sucessão de infernos e sofrimentos inteiramente destituídos de qualquer finalidade. Obrigado, tá? Fernando, por favor. Aquela extra transformou-se numa verdadeira passeio nos abismos das piores coisas da mediunidade. A música, de repente, começa a ralentar. A alegre melodia da morte não
tinha impelido os que marchavam para a borda do penhasco. E agora, aí estavam à beira do precipício. Ralentando, a queda final, a queda para a morte. Suzila traz Will aos poucos à consciência. As pontas dos dedos se moveram das pálpebras para as têmporas e depois se dirigiram para as faces e para os ângulos da mandíbula. Decorridos alguns instantes, Will sentiu que tocavam seus próprios dedos e que suas mãos estavam seguras entre as dela. Will abriu os olhos e, pela primeira vez desde que tinha tomado o Moschan, se surpreendeu ao olhar atentamente o rosto de Suzila. Deus meu, sussurrou finalmente. Will e Suzila se aproximam da janela. Surpresos, ouviram o som distante de um tiroteio que dominava o canto dos galos, o coaxar dos sapos, o ruído dos insetos e o doendo dos gurus rivais. O que é isso? Perguntou Suzila. São os garotos brincando com fogos de artifício, disse Will alegremente. Suzila balançou a cabeça. Não, nós não estimulamos a essa espécie de fogos, nem mesmo os possuímos. Da rodovia além dos limites do acampamento, o rugir dos veículos pesados, subindo em primeira marcha, se tornava cada vez mais audível. Dominando o barulho, uma voz ao mesmo tempo estentória e esganiçada vociferava de modo incompreensível através do alto-falante. Eram os soldados de Diba com Mulligan. A procissão de faróis aproxima-se do acampamento e aos poucos a voz de Mulligan vai ficando nítida. O trono de meu pai, invava a voz esganiçada e tremendamente ampliada, se uniu ao trono dos antepassados de minha mãe. Duas nações irmãos, que de mãos dadas marcham para a frente para o futuro. E esta nação fará parte, de agora em diante, do Reino Unido de Redan e Paz. O primeiro-ministro desse Reino Unido é o grande político e líder espiritual, Coronel Tito. Uma patrulha aproxima-se do bangalô do Dr. Robert. Uma voz diz: reacionários, traidores dos princípios da revolução permanente. Houve-se um tiro isolado. A seguir, o efucar de um rifle automático. Suzila cobriu o rosto com as mãos. Estava tremendo incontrolavelmente. As tropas se afastam tão repentinamente como surgiram. A procissão deixou de ser vista e ouvida. O último carro acabou de passar e, embora esquecida na escuridão, a verdade da sabedoria permanecia. O rugir dos motores diminuiu. A retórica esganiçada se converteu num amontoado de sons sem sentido. Morreram os ruídos estranhos. Os sapos, os insetos incessantes e os mainás estavam de volta. Caruna, caruna. E num semitom abaixo. Atenção. E foi esse bala. Muito bem. Faltou meia hora, né? Mas a gente vai conseguir na próxima meia hora final fazer uma análise desse assunto. Meia hora para ninguém totalmente, né? Isso é sempre assim, tá? Não tem solução. E esse livro que não dá muita oportunidade de. Enfim. Vocês percebem que esse livro é discutido, foi e ainda hoje é discutido como sendo uma espécie de bíblia de um novo mundo, uma nova maneira de ver as coisas, e que há pessoas, muitas, até mesmo pessoas que eu, um amigo meu que conhece aqui, que o veem assim como sendo interpretado da seguinte maneira: porque aí é uma sociedade, digamos, ideal, uma sociedade tão extraordinária que é muito boa para ser verdade. E essa sociedade extraordinária que o Dr. Robert, que o Andrew, depois o pai, o filho dele, depois o Robert, e que os Rajás, o Rajá Reformador e os seus sucessores construíram, foi destruída pela realidade cruel do mundo, financiada pelo dinheiro do petróleo, né, e pelos interesses econômicos internacionais. Ou seja, o que houve aí, teria dito aí, nesse livro, é uma demonstração
de que isso está aí profundamente ligado, ou pelo menos é difícil de fazer, porque o mundo é um mundo cruel. O mundo é dirigido pelos valores opostos a esse que fala, e, portanto, esse mundo destruiu a única coisa que havia ali presente naquela história. Serve com que o Will seguramente concorde. O Will, Farnaby, nessa altura do campeonato, já está 100% convencido porque é a sociedade ideal e que ele, não, vocês não sabem, porque nós pulamos a parte do resumo, e quando ele está no teatro com a Mary lendo lá a peça de marionete, né, que ele fala, a Rani o manda chamar e ele se recusa a ir. Não vai de modo nenhum, porque ele não aguenta mais de falar em Rani de Murugan, porque ele está 100% já convencido de que aquele sistema era melhor do que todos. Portanto, a interpretação comum desse livro, se vocês perguntarem às pessoas que lerem esse livro, irá ser de que esse livro é uma libelo contra a destruição de uma sociedade perfeita. Essa sociedade em que as pessoas são boas, em que as crianças crescem com saúde, em que não há crimes, em que há uma educação voltada para a autoconfiança, em que se faz o exercício do autoconhecimento por meio do modo Moksha, né, que tem uma base tradicionalista budista e que ao mesmo tempo tem uma capacidade de aproveitar coisas modernas, como por exemplo centros de desenvolvimento de doenças, não é? E que não tem uma economia voltada para o consumo, que produz apenas aquilo que parece ser essencial e não precisa, que não se importa só aquilo que é necessário, e que há um sistema de cooperativismo que mais ou menos é a base do trabalho, em que as pessoas podem trabalhar a hora que quiserem, não necessariamente na hora que precisa. É um lugar sem entrevista, portanto parece ser um lugar muito bom, né? Quer saber se essa é a interpretação melhor que possível disso. Essa interpretação é comunista. Se quiserem fugir para o inglês, a pessoa aparecerá com essa interpretação. Isso é garantido. Tá? Eu conheço gente bem inteligente que só aceitaram até aí. Agora, dizer isso, né, é a mesma coisa que dizer que o Aldous Huxley, de alguma maneira, é um que o autor compartilha com a sociedade fala. Ele acha que a sociedade fala é um modelo social necessário e capaz de atender os objetivos humanos. E essa pergunta é essencial, né? É possível uma sociedade como essa? Não é possível. É do Rodrigo. Não é possível. Não é. Depois por que, que não é? Bom, eu já fiquei lá com aquilo das crianças que tem uma porção de pai, todo mundo serve de pai para as crianças, é uma bagunça aquilo ali. Acho que dá para dizer isso. Dá para dizer um clube de adoção mútua? Ah, eu acho que é bom. Tá, bom, ok. Você acha que esse pedaço está errado? Tá, porque vocês conseguem enxergar outro pedaço errado? Ah, sim. Vocês conseguem enxergar nessa história outros pedaços que possam estar errados? Essa sociedade aí, vocês por intuição acham que é possível fazê-la? Não. Não, por intuição não consegue. Por que que fala destruir? Porque é destruído completamente, né? O Dr. Robert é morto e o livro não vai além, mas o livro nos dá a sensação de que aquilo virou então finalmente uma segunda Redange. Fala virou então um pedaço do império de Redange e portanto tudo aquilo iria ser jogado fora. Tem o narrador da história diz assim: 100 anos destruídos numa única noite. Eu não pus no resumo porque não é a personagem que está falando, é o narrador que está falando. E como tal, eu imagino que ele não tem a legitimidade que teria a personagem falando, por exemplo, a Suzila, porque a altura o Robert já estaria morto. Quem é que destrói? Quem é que destrói na prática? Fala. É uma conspiração entre Redange, dirigida por um tirano, que tem uma visão internacionalista, ele quer fazer armas, quer fazer poder econômico. O Redange é um sujeito anticapitalista? Não, o Redange é o contrário, está louco para que venha comprar o petróleo dele, para ele ter dinheiro para comprar armas checas e para poder atacar a Pala, não é isso?
Então, o Redan não é um sujeito anticapitalista. O Redan é uma sociedade imperialista. Sim, ela quer fazer um impériozinho local, regional. E faz isso com a ajuda de quem? Quem é que ajuda ao general, ao coronel Zipa, produzir esse efeito de destruição de Paulo? A própria família real de Paulo, que é a mãe, que não é palanesa, mas é pejanguesa, não é isso? E o filho, o Murugan, que é, de alguma maneira, tutelado lá pelo coronel Zipa, e que, por exemplo, acha tudo desprezível que tem ali, que é um sujeito que quer voltar tudo atrás, reformar as reformas, está escrito no texto. Ora, há uma desistência de alguma espiritualidade, quer dizer, essa ideia de reformar as reformas implica em desistir da espiritualidade em Paulo? Não, porque há um substituto para aquele modelo de Paulo, que é o teosofismo da Ramin. A Rani tem um teosofismo prontinho para ser falado ali. Além disso, ela com a exploração do petróleo, ou seja, com a transformação de Pala no lugar comum, haveria uma receita que seria a produção levada para a produção de uma cruzada espiritualista, que tem esse mesmo nome, que é de natureza teosófica, conforme nós sabemos pelo texto. Então, foi isso que fez a destruição de Pala. Por que Pá não é capaz de existir na prática? Quer dizer, a destruição de Pá não representa apenas uma espécie de parical, ou seja, uma aquilo que se inglês se chama reality check. E quando a realidade entra em ação, aquele modelo é um modelo que não resiste nenhuma noite. Pá foi destruída instantaneamente. Aquele modelo é instantaneamente destruído por um grupo de soldados que deve ser de 20ª categoria, né? Você tem alguma ideia que o exército do Redan? Então, um exércitozinho qualquer, mas que nada sofisticado. Então, um grupo de soldados malandros vão lá e destroem uma experiência que durou 100 anos. E começa com o radar informador e com o Andrew McPhail, e que acaba naquele momento ali, para desgosto do Will e, obviamente, da Cecília, sobretudo do Will, que é o converso, né? O Will começou como apenas um cínico aproveitador econômico, para, no final, até ter se negado a participar daquilo. E ele se torna uma vítima junto com o resto que fala. Ele se auto-imola quando ele não vai lá, porque ele sabia, veio um bilhete dizendo que vai começar a revolução, venha para cá. Ele, na hora que não faz isso, diz isso para o próprio Murugan, ele então se transforma numa vítima daquilo. E agora? Por que essa Pala foi destruída com tanta facilidade? Foi por questões de natureza militar? Não. Por não ter exército era uma o quê? Era uma opção filosófica, digamos assim, uma opção de natureza doutrinária, né? A doutrina não tem exército. É a doutrina da não violência, que é a ideia do budismo. Né? O budismo é a compaixão. A compaixão é isso mesmo, você não fala, não revogar, não andar a outra parte, né? Gostar da outra parte, né? É necessário. É. Então, o que há? Há um processo aí, que é um processo de não reação, que é aquilo em tudo que fala está montado. Reparem que no final das contas, quando todo mundo vai no fim percebendo que o general Redan, que o general Zipa vai, o coronel Zipa vai atacar, fala, mais ou menos está todo mundo conformado com isso. Tá? Mais ou menos conformado com isso no final da história. Mas por que é que fala, então, não resiste? É claro, ela não tem exército. Isso é objetivamente uma razão. Mas há uma outra razão que vem antes dessa, que é maior do que essa e há, de alguma maneira, a base. Que outras razões haveria aqui para que Pala não pudesse dar certo? Olha, Pala não dar certo é um grande desastre, porque repare que tudo que está aqui dentro eram as experiências concretas dos ricos. Havia comunidades de ricos que moravam fora da cidade, plantando alface, só comiam alface. A ideia da comida macrobiótica, que você mastiga 200 vezes antes de engolir, que é o equivalente em alimentação àquela ideia da oração comendo, o processo de comunda, né?
quantas e quantas comunas eu não soube que existiam, em que havia assim, uma liberdade sexual muito grande das pessoas, não havia, né, esse negócio de fidelidade. Amor. A ideia dos grupos de o que aquela menina faz com o Will no começo. Há um processo nos Estados Unidos, pela feira, uma vez fui nos Estados Unidos, fiquei na casa de um amigo e presenciei uma coisa dessa acontecendo. Em que o sujeito tem que ir lá contar tudo mesmo. Isso é usado aí, esses grupos de casais aí da igreja, essas coisas de casais, tem que ir lá e contar se você realmente é um canalha, se você não contar, você não consegue exorcizar. Isso até hoje é assim. Tá? Grupos de psicólogos que orientam nessas ditas dinâmicas do grupo, orientam, né, as pessoas para que haja aquilo, haja uma confissão séria dos seus problemas. Todas essas coisas que tem lá em Pala são instrumentos, digamos assim, modernos de alternativa aos métodos antigos. Todos, sem exceção, tudo de alguma maneira está aí. O Moksha é exatamente aquilo que o Aldous Huxley achava que sabia que funcionava. É exatamente aquilo que o Simon Tilley achava que era. Que o LSD e as substâncias provenientes de cogumelo, como aquelas lá que o Dom Juan Matos toma, do Carlos Castaneda, são todas substâncias que, no fundo, ajudam a sua mente a sair das suas prisões e olhar para horizontes longínquos, criando, então, um imenso aumento da sua, do seu potencial de ver as coisas tais como elas são. Não há nenhuma dessas coisas feitas lá que não tenha, de alguma maneira, um equivalente moderno. Dentro do mundo real, entre a década de 60 até agora. Então, ainda hoje, na Califórnia, tudo isso é mais ou menos executado assim. Ainda há unidades de hippies. E quando eu sei, se fazer de alguma coisa aqui, assim, ainda há gente cuja vida é dedicada a experimentar essas maneiras alternativas de fazer. Portanto, dizer que isso não funciona, como vocês compreendem que isso é uma absoluta decepção para muita gente. Pessoas afirmando que não funciona. Por enquanto, é uma afirmação aqui retórica para a nossa conversa. Porque ninguém entendeu assim. Ao contrário. Todo mundo entendeu que isso era, isso é destruído de propósito, porque é tão bom, tão funciona tanto, que muda o mundo e tira o dinheiro do Rockefeller, da Scandaloy, né, da Shell. Isso, ele não se baseou na Shell, porque o rapaz da Shell, que vendia, né, concha, ele é da Oceania, não é lá do Sul? Não sei, pode ser. Eu achei que era da Shell. A empresa aí tem a empresa do Walter Reich, que é um dos fictícios, e tem a Standard Oil, que está aí assim por tempo todo, né? Standard Oil é a empresa do Rockefeller. Ela é o AS, né? A S é a Standard Oil. S-O significa S-O. Uhum. É uma sigla, né? S-O, Standard Oil. Que hoje se chama Exxon. É. Menos no Brasil. Uhum. Então, veja só, o que eu estou dizendo é o seguinte: a interpretação disso é de que essa situação funciona tanto, que aquilo que havia ali é tão bom, que o mundo econômico não ia deixar acontecer a multiplicação de um método, de um sistema social, que tem por principal objetivo o consumo responsável, enfim, como eles chamariam assim, né? Subordinação da vida a ideais econômicos. Porque esse capitalismo, na opinião das pessoas que interpretam assim, gostaria de ter uma sociedade em que ninguém gasta dinheiro à toa, ninguém faz compras de impulso, ninguém tem um comum que não seja o absolutamente necessário, em que as pessoas estejam tentando se realizar o tempo todo. Diga, né? De certo modo são, né? Porque quem é o autor, quem é o guru dessa sociedade? É o Dr. Robert Massey. É o guru. Quem é o poder político? O poder político, nesse momento, é aquele conselho. Mas iria ser o rapaz, né? O rapaz seria o poder político dali alguns dias. O poder político não gosta daquele conselheiro, daquele guru, daquele Brahman.
Então, o poder político iria pular para a filosofia. Então, haveria algum teólogo que iria dar o lugar do Hobbes. Mas é isso que, no final, está prometido. A atividade econômica é muito rarefeita, porque ela é uma atividade, assim, digamos, controlada. Então, ela não tem capitalista. Ninguém ganha mais do que 5 vezes a média. Portanto, não há ali a salário para gerar nenhuma. Isso é uma cooperativa, não são empresas privadas. Portanto, o poder econômico ali é muito pequeno e secundário. E as pessoas embaixo condicionaram-se aquelas hipotecárias, dizendo: olha, esse é o melhor país do mundo para quem é estúpido. Porque a gente não entende nada, mas a gente toma um moxa e parece que entende tudo. Entenderam o que ela quer dizer com isso, aquelas hipotecárias? Então, não é tanto isso. Quer dizer, parece haver alguma estruturação de casta assim. Não tem dúvida disso. Qual é o problema central da inviabilidade de fala? E é a inviabilidade de todas essas turmas que tenta fazer isso. É uma utopia que foi construída só em cima de palavras bonitas e maravilhosas, mas que não tinha substância nenhuma. Mas pode permanecer um tempo vivo, não pode? É, sim. E por que ele permaneceu 100 anos mais ou menos vivo? Até que se defrontou com a realidade, né? Porque caiu a ficha. Porque era isolado do resto do mundo? Porque não dá para fundear, porque só tem escarpas de pedras em volta, então não sofreu contaminação? Não era isolado, pois o petróleo que financiou, para financiar, tinha que vender petróleo para todo mundo. Não, mas Pala não vendia petróleo para ninguém. Petróleo de Pala. E como é com a grana? Que... Não. Redangue vendia. Pala não vendia. Pala, o único petróleo que era extraído era para consumo próprio. É claro que o modelo econômico que está por trás disso é impossível, né? Ah, é. Como é que você faz fazer uma produção própria de petróleo sem ter uma refinaria? Porque refinarias não são assim. É. Não pode fazer uma mini refinaria para ser no fundo de casa? Não é assim que funciona. É. É, o Brasil tem duas refinarias pequenas, aquela em Manguinho, lá, que é a refinaria do. Como é o nome? Da Reduc? Não. Aquela de Manguinho ali é uma refinaria. Ah, Manguinho? É particular, não é? Ah, sim. É uma refinaria. E outra no Estado do Grande, que é uma refinaria, são as refinarias que não dão lucro, são refinarias absurdas. Então você não pode ter uma proposta de artesanato e ao mesmo tempo ter refinaria. Tá? O modelo de fala econômica é ideado, mas a gente não está brincando aqui de fazer crítica à veracidade do assunto. Nós estamos brincando de estar lá vivendo. Então o que interessa é o como nós nos sentiríamos de fato frente àquela sociedade. Vocês gostariam de morar em Pala, ser um habitante de Pala? Né? Absolutamente. Alguém se gostaria, sinceramente, não, de morar lá? Eu não, eu gosto de ir no shopping. É, pode ser que tenha alguma vantagem lá, né? Pode ser que tenha alguma vantagem lá, né? Não é isso? Veja, a solução que é dada para a fala não é a melhor solução do mundo, né? É uma solução ruim, né? Porque é uma ditadura militar, porque agora vão transformar aquilo numa filial da filosofia, não é isso? Se é que vão fazer mesmo, né? Se é que o general, o coronel, o Tipa vai deixar aquilo tudo acontecer, talvez não deixe. Ou se deixar, talvez seja alguma coisa até meramente formal, né? Não seja de verdade um movimento filosofia aquilo. Por que vocês acham que seria uma coisa complicada morar lá e vivenciar isso? No que vocês se repugnam com isso? Deve ter alguma coisa nisso que nos repugna, assim, né? Tá? Senão vocês todos teriam levantado a mão e dito: olha, eu gostaria muito de morar lá, é o lugar ideal para a minha vida. O que parece ser completamente errado lá? Não, mas é uma questão assim de sensação mesmo. É uma sociedade sem religião, né? Sem cristianismo, né? Sem língua. Pré-crença. Sem nada. O pessoal está brigando porque eles têm língua. Que é exatamente o contrário do que eles gostariam. Que não quer saber, nem existe língua. A gente quer profundamente claro na vida de Paulo. Vocês, quando se colocam na posição, por isso que eu estou dizendo para vocês, só dá para entender a literatura e a ficção se vocês mudarem de para a história. Porque se a fotografia não dizendo as coisas de fora, não vamos tirar conclusão nenhuma útil para a cultura. E fora você vai ser um sujeito melhor, mais especial, né? com mais conhecimento e autoridade. Mas a gente quer sair daqui mais culto hoje, tem que explicar o seguinte: o que é que há nessa história
que parece estar completamente errado. Fala, Guilherme. Falta, bom, a fala é uma, quais são basicamente os princípios que regem fala. Vamos lá. Primeiro, de que a mente humana é que faz todo o processo de condução da vida, né? E aí, reiteradas vezes, eles insistem em dizer que não é, que qualquer tentativa de jogar para cima é errada. Portanto, isso é aquilo que gera as guerras, os problemas. Segundo, fala acha que a natureza é sacrossanta. Não é isso? A fala, vocês perderam esse pedaço também. Há um determinado momento em que a diretora do colégio diz para o Will que quando se ensina a ciência, lá em Pala, ensina justamente a ética das relações. Ninguém pode aprender ciência sem entender noções de respeito à natureza. Então, só se nós pudermos ter uma verdadeira relação de cuidar com a natureza que nós podemos viver nesse planeta. Pala está supostamente montada sobre a tese russoniana de que todas as pessoas são boas, bastando que você consegue os pequenos desejos. Há um potencial de todo mundo ser bom. Há uma ideia ali de que a nossa mente é capaz de manipular as situações da vida. Esse é o poder que tem em todos aqueles processos de manipulação. O que é finalmente de errado nisso tudo? Alguma coisa de errado nisso tudo? Parece muito bom, né? Mas há alguma coisa que não funciona, de verdade. E no fundo é o erro fundamental, porque fala, não consegue existir. A sua descrição é meramente simbólica pela mão do general, do coronel Vitor, mas ela não pode existir por outra razão. Ela não pode existir porque ela mesma implosiva em si própria, que ela continua mentindo. Fala parece aquele filme do DVD que passa lá, Quem Somos Nós, né? É mais ou menos aquilo ali. É mesmo, né? Não há nenhuma dúvida de que no fundo a base é mesmo. É a mesma coisa, tá? É exatamente a mesma ideia que está por trás disso. Ah, eu vi o segredo. O que há de fundamentalmente errado nisso? Como é que fala começa? Fala começa quando um sujeito se rebela contra o cristianismo, que é o Andrew McPhail. O Andrew McPhail, ele não gosta do cristianismo porque ele vê no cristianismo uma espécie de tirania, uma vida de dor e de sofrimento, que é o que o pai dele fazia a ser. Tá? Não por isso dizendo que o pai dele está certo, mas o primeiro princípio é produzir uma sociedade sem a ideia da transcendência religiosa. O que acontece quando você faz isso? Quando você produz uma experiência humana que não seja, que seja deslocada, desligada e desidentificada de uma transcendência qualquer, por exemplo, na ideia de um Deus qualquer que possa estar, a qual nós possamos estar ou devemos estar de algum modo subordinado. Então é falta de Deus. Não deu certo. Porque é falta de Deus, é isso? Não, mas não porque a falta de Deus, sim, diretamente, mas diretamente o que está errado? Tá. Diretamente o que está errado? Claro, agora esse segundo. Já foi comprovado, botaram no livro há pouco tempo atrás. É bom para quem? É bom para uma pequena. Qual é o problema do capitalismo? Mas parece que é bom, mas vai afundar o sistema social. Não acho. O capitalismo é que tem capacidade de assegurar as riquezas de uma maneira ilimitada, enquanto que as riquezas da natureza são limitadas. A fórmula de fala resolve o problema das injustiças e das imperfeições do mundo.
Porque o que nós temos que concluir é que o mundo em que nós vivemos, de fato, é imperfeito. E é imperfeito mesmo, imperfeito porque talvez ele tenha em si alguma imperfeição intrínseca e inestimável com a qual nós temos que conviver. O que não quer dizer que nós não possamos fazer alguma coisa para tornar um pouco melhor. Mas o fato de que o mundo é imperfeito, eu acho que é uma conclusão absolutamente madura que nós temos que fazer. Dizer, o nosso mundo é imperfeito. Nós, seres humanos, somos capazes de piorar ou melhorar. No entanto, a pergunta central é: fazer o que se fez em Pala é uma solução possível para o problema? Porque se ela é a solução ideal, a conclusão do livro é: o mundo não ideal é mais forte que o mundo ideal e, portanto, o destruiu implacavelmente. Seria o que teria acontecido com a invasão de Redan. Mas se o autor queria dizer outra coisa, se no fundo o autor está criticando esse mundo de fala, então deve ter uma outra, deve ter alguma razão pela qual essa não é a solução verdadeira. Talvez porque ela se isolou, né? Talvez seja a ilha, né? Uma experiência que foi isolada. Uma vulnerável. A tua desconfiança é de que, no fundo, esse isolamento foi o que permitiu durar tanto. Fala no fundo, né? E outro também é a fragilidade. Ela não resistiu a nenhum dia de luta. Ela não resistiu à realidade. Então, o mundo do general Coronel é o mundo real. O mundo do Joe Lauderheim é o mundo do dinheiro concreto real. Ele não tem problema sem Deus. O único fato aí que é um pouco assim é como é que entra a teosofia da revista. Porque a teosofia, se for um lado, foi muito incentivada pelos ingleses para justamente trocar as tradições verdadeiramente legítimas do Oriente por uma pseudo-tradição, porque a teosofia é uma série de vigarismo. Pode ser 10% de coisa boa. Eu sempre digo que até mesmo um relógio quebrar está certo a Deus por dia. Tá. Acho que essa é uma coisa muito boa na vida, né? Mas a teosofia não é melhor do que o budismo tradicional. A teosofia não foi inimigo. A teosofia não é melhor do que o cristianismo. A teosofia é uma ideia de engendração, uma série de recursos, de retalhos, de espiritismo, que a Blavatsky encontrou um jeito de vender para botar pelo bolso. É uma coisa um pouco assim, descarregada. É. Né? Como é que ela entra nisso? Né? Então, não me parece que nem um minuto o Aldous Huxley tenha realmente apreço por esse mundo. Ele já era um homem maduro, já havia feito todos os portais de vida, e não acho que haja qualquer chance de o Aldous Huxley estar de acordo com o Pala. Ele está querendo dizer que ali é um problema fundamental, que é o problema que gera a sua inviabilidade existencial, ontológica. Pois não, Luciana? Não seria porque a experiência máxima dele é devido ao uso da droga? Tem aquela conversa muito importante de bibliotecária e de Will sobre quais são as relações que há entre o Noxan e a meditação. Não é isso? Então ela explica que ambos fazem a mesma coisa, mas o Noxan é uma espécie de banquete, enquanto que a meditação é o almoço de todos os dias. Não é isso? Tá? Então eles sempre querem dar ao Noxan esse mesmo status. No entanto, a sociedade ali nesse caso é muito viva. Muito dependente do mundo. É muito dependente dessa experiência, porque as crianças são iniciadas. Todas as crianças, uma certa ideia, vão ao tempo de Shiva e aprendem, então, pela primeira vez, ao entrar no autoconhecimento, que, pela experiência que o Will teve, é muito perigoso e que pode gerar exatamente o contrário. Você pode gerar apenas um contato com as partes mais tenebrosas da nossa mente. Olha, se o Marx fosse realmente um instrumento de transcendência e conhecer Deus, não poderia ter de modo nenhum um efeito negativo. Não poderia se imaginar uma situação em que ele teria dado errado, teria tido então ali aquilo que se chama de bad trip, né? Nessa linguagem, né? Uma viagem ruim, se ele fosse uma ligação com Deus. Pois se o Marx então é capaz de virar uma bad trip, o que é que ele faz ligação, afinal de contas? Não é com Deus, mas com uma outra coisa, o que é? Ele faz ligação com a nossa própria condição humana.
não é isso? A nossa condição humana não é a condição divina. Nossa condição humana, ela é uma condição dupla, ela é uma condição, como é que diria? Ela é ambígua. Tanto é que você pode ir para o céu ou para a terra, e que é mais ou menos igual a dizer que você pode, pelo mapa, olhar tudo aquilo que tem que sublime na existência humana, associado a ela, como também pode olhar tudo aquilo que tem terrível, são aqueles insetos transformando num exército de Hitler horroroso, não é isso? Quer dizer, qual é o problema em si? Que é o problema do LSD, que é o problema de todas essas coisas. Então, o Marcos é apenas um nome ali, no livro. Pois não, Flávio? Eu acho que a professora fala do público, que ela é um dado, esse é um dado bem direito. Mas isso não é já falado. Ela parte do pressuposto. Mas você compreende que o suposto do ecologismo, também de uma coisa simples, é que a natureza é boa. Isso está acontecendo com a sociedade de mas também não é um pressuposto da ecologia. A ecologia diz o seguinte: a natureza é boa. A natureza é boa em termos, porque a natureza tem micro-organismos que nos matam, a natureza tem animais selvagens que, se puderem, nos matariam, a natureza tem tsunamis de vulcões, de furacões e terremotos. Portanto, a natureza é, ao mesmo tempo que é a fonte da nossa vida, também é a fonte da nossa morte. O fala é antropocêntrica. No sentido de que? No sentido de que você, já que o mundo externo é um mundo muito ruim, o que, que você faz? Você, então, num laboratório chamado fala, em que as condições de isolamento se propiciam a durabilidade mínima para você tentar fazer experiência, caso contrário, não seria possível, né? Ou seja, uma sociedade isolada historicamente, no tempo, etc., você tenta produzir um mundo à imagem e semelhança dos nossos próprios, da nossa própria visão sobre a nossa existência, independente de como se nós fôssemos capazes de saber quem nós somos pelos nossos próprios critérios. Isso é antropocentrismo. Antropocentrismo é quando você acha que você pode explicar você mesmo. Há uma visão de antropocentrismo que é assim, é a do Gilbertismo, que é o Gilbert que é de si próprio, do antonismo, que é a aproximatônica de si próprio. Ou seja, toda tentativa humana de interpretar-se a si próprio pelos seus próprios critérios irá sempre produzir, irá sempre ser baseada numa espécie de fantasia. Ainda. Fizeram um isolamento com relação ao resto. Mas é ideal por quê? É ideal por quê? É porque você parte do pressuposto que você monta um desenho de ser humano que está na sua cabeça, que é um modelo de ser humano, que tenta substituir o modelo do ser humano anterior. Né? O que, que o pai do Andrew achava sobre a vida humana? Pensava, ele era um estúpido, o pai do Andrew. Não tem a menor dúvida disso. Né? Mas ele achava o seguinte, achava que a nossa vida não está na nossa mão, que depende de forças que você não controla, você não tem nem ideia se Deus vai te salvar, porque Deus sabe o que vem e tem. É mais ou menos como os judeus veem no mundo, veem no mundo assim. Os judeus não têm uma forma de salvação. O judaísmo não salva ninguém. O cristianismo tem. Nós fomos lá agir direitinho conforme o que é mandado lá, nós falamos da aula, mas o judeu não é assim. Como o judeu não é assim, os judeus apostam em ficarem amigos de Deus, porque aí pelo menos na hora final eles se salvam, mais ou menos, como der. Mas o judaísmo não é como o cristianismo. A grande diferença do cristianismo é que ele apareceu com a forma da salvação só tem no cristianismo. Desse modo, né? Desse modo, só tem no cristianismo, um pouco no cristianismo, mas sobretudo no cristianismo. Então, o problema é que o pai do Andrew achava que existia um pedaço da nossa existência que não está ao nosso alcance e que, portanto, nos conferia fazer alguma coisa em torno dessa
digamos, dessa insolúvel falta de potência. Há alguma coisa no ser humano que não permite que ele possa resolver a própria existência pelas próprias mãos. E que, de certo modo, terá que aceitar, de algum fundo, algum modo, um certo destino. Esse destino envolve o fato de que nós somos capazes de coisas nobres, de coisas más. Mas a ideia Impala é que não é assim. Quer dizer, eles interpretam essa ideia como sendo apenas uma tirania religiosa para produzir os sádicos em geral, para dar justificativa a um pai sádico, como era o pai do Angel, e que, portanto, deve haver um mundo que é totalmente humano, que, podendo então se definir a si próprio, ele se dispensaria dessas maldades todas, e esse mundo é o mundo que tenta construir. Mas essa hipótese só sairia com a vista se a hipótese fosse verdadeira. Entendeu? É assim, se eu estivesse contando para vocês uma coisa que fosse uma mentira, e aí então eu disse assim, não, mas isso é mentira, então vamos fazer um negócio que não é assim. Aí vocês falam, vai dar certo. Por que, que não dá certo? Porque, na verdade, o que acontece em Fala é o velho sonho de libertação do nosso próprio destino, a tentativa de nós sairmos desse impasse angustiante, terrível, que é sermos ao mesmo tempo passíveis de uma transcendência extraordinária, como nenhum outro ser é, e ao mesmo tempo vivemos nas misérias humanas, assim como os animais vivem, temos que comer para viver, pelo menos, sei lá, né? Ter uma vida precária, ter romantismo, força, né? Um intervalo, né? Coisas do gênero, né? Coisas muito piores do que isso. Não é isso? Quer dizer, a rebelião metafísica que os seres humanos são capazes de fazer contra a sua verdadeira natureza os transforma em experimentadores poéticos, absolutamente sem criatividade, no final, de experiências desse tipo. O que nós não aceitamos de modo nenhum, e é isso que está aqui explicitado de modo simbólico na Índia, é o fato de que a nossa existência não é uma existência controlada por nós mesmos do ponto de vista do seu destino final. O que nós podemos fazer é, ao longo da nossa vida, é tomarmos as decisões que somos capazes de tomar, decisões perfeitas. Porque se o mundo não é perfeito, o mundo não sendo perfeito, isso não implica que nós não sejamos capazes de ter atos perfeitos. O ser humano é capaz de fazer atos perfeitos na medida em que ele faz, dentro do quadro de referência verdadeiramente legítimo. Então, não é para ficar com a forma do generador do coronel, sim, porque eu estou dizendo isso. Estou dizendo aqui a forma do coronel é tão ruim quanto essa, que na verdade é uma forma inútil, né? Ou a outra parte do problema. Mas o que nós não podemos fazer é tentar desligarmos a nossa existência da existência humana em si. Nós não somos capazes de ter uma existência digital. Não dá para você imaginar um mundo feito para anjos e não para seres humanos. Não dá para você imaginar um mundo em que não se tenha liberdade de decidir. Há uma tirania intrínseca por trás de toda essa história incrível, que é a tirania com face humana, que é a tirania dos grupos de convencimento, aquilo que se chama de grupos de conformidade. Você pega um grupo de pessoas e você faz com elas movimentações. É a aplicação da PNL genericamente, generalizadamente. O que é a PNL? É uma maneira de fazer uma modificação na opinião dos outros por meios aí subliminares. Há todo o processo de manipulação dos outros para que os outros, a pressão do grupo para que aquela pessoa sinta mal, que não seja um dos outros. A destruição da liberdade individual, que é o que acontece em Bala, veja, apesar de parecer extremamente contrário, não há liberdade individual nenhuma. Você não tem direito de ser homem músculo e nem ser transplante. Você é transformado em, né, você já é reengenheirado desde o início. Todo o processo de formação daquelas crianças é um processo de modificação por meios subliminares, por meios profundamente desonestos,
que não te contam para que é, não é isso? Da sua maneira de ser. É uma moldagem da sua existência em função de uma moldagem típica de um sujeito bacana, simpático, aquilo que o Lázaro Cavalho chama de uma pessoa maravilhosa. Quer dizer, o que fala tenta fazer é transformar todo mundo em pessoas maravilhosas. Completamente artificiais. Quer dizer, a sensação que eu queria que vocês tivessem mentido no início, vocês tinham isso, mas acharam tão óbvio que já não fizeram o trabalho de dizer. Que a sensação que você tem tentando se transportar para a fala é que aquele mundo é todo de mentira. Aquilo é uma imensa mentira. Em que, no fundo, há um engenheiro social por trás daquilo, tentando fazer com que todo mundo entre em um determinado estilinho e ter um comportamento politicamente correto, e ter um comportamento dentro de um certo padrão que seja mais ou menos aceito por aquela sociedade, cortar as pontas, as diferenças, todo mundo se parece no final das contas. Então você mistura as famílias. Você faz todo o processo de destruição da individualidade em última análise. A individualidade, ela tem que ser resolvida com cirurgia social. Quer dizer, fala é um método de cirurgia social. Quer dizer, é uma maneira de promover um controle da sociedade sem ser por aquele jeito burocrático, estatal, do Agrado Mundo Novo. É muito pior, é isso mesmo, é por isso que todos esses métodos modernos de você criar um consenso apenas de natureza de consentimento, o que você faz? Você pega e faz de conta que todo mundo ali está sendo de alguma maneira representado. Então há hoje no mundo moderno uma epidemia de atividades que são assim, que são grupos de conversa coletiva, são grupos, dinâmicas de grupos de todos os tipos, cujo objetivo central final é apenas produzir uma engenharia do consentimento, ou seja, aquilo que pareça ser uma maneira de adequar os indivíduos a um determinado modelo, que não é o modelo que seja de maneira de modo consensual o modelo transcendente. Porque se o modelo é o modelo que está na Bíblia, está no Corão, está no Seonde, no Torá, onde for, aí pelo menos há uma espécie de denominador múltiplo comum superior à sua própria vontade e seu desejo. Mas é isso, é o modelo que o Dr. Robert quer que as pessoas tenham. No fundo, eu não estou dizendo que o Muragan vale alguma coisa, na verdade é um idiota completo, mas ele tem direito de ser idiota completo. Não é isso, tá? E aquela sociedade levada ao extremo e ao radicalismo não permitirá que ninguém seja diferente daquilo. Não é isso que nós vemos hoje, quando você tenta controlar a linguagem das pessoas. Não pode falar isso, não pode chamar de palhaço, porque os palhaços vão proceder. Não pode chamar o seu amigo de negão, porque isso é. Embora ele seja negão, o dia que o jogador de futebol chamava grafite. Não é. O nome do jeito é grafite. Certamente não é o nome de batismo. E ficou ofendidíssimo, porque o argentino chamou de negão. Não, é tão engraçado isso. Quer dizer, se você for levar para o jogo de futebol o critério de penalização da ofensa, vai todo mundo preso, todo mundo nem fecha a sua porta. Alguém já viu um jogo de futebol aqui na prática real, como é que é? Não, tem um. Não, tem. E sem estudar, não tem graça. Tem mais isso. É o quê? É, agora tem um jogo esses dias que foi proibido o palavrão. Ixi, então. O prêmio era prazer. Então, futebol legal, esportivo, saudável, futebol tem que. É o Vargas. Mas agora. Aqueles jogos que dá 16 a 14. Viu, Munir? Viu, Munir? Tá vendo um protesto agora. Os juízes. Está havendo um protesto. Quem apita futebol não quer ser chamado mais de juiz, é árbitro. É, isso não, na verdade, mesmo. Isso é outra coisa. É, os líderes de direito é que mandaram proibir. Entendeu? Não, é que os líderes de direito, com toda a razão, mandaram proibir chamar árbitro de juiz, que é
verdade, é uma usurpação da profissão. Então, o árbitro é obrigatório, mas faz muito tempo que já não são mais isso. Não pode ser. Nenhum radialista chama disso. É, a gente isso chama aqui porque a gente não está preocupado com isso. Né? A senhora está falando aí, é a realidade. Então, vocês compreenderam que eu não consigo produzir essa solução? Você compreende? Nós não estamos nem discutindo qual é a solução certa. Talvez não exista solução ideal nenhuma. Talvez ele tenha que viver mesmo é dentro do melhor possível nas misérias humanas. Essa é uma conclusão muito madura, que às vezes é a única conclusão possível. Agora, não adianta eu inventar um ser humano ideal a partir de critérios, seja de qualquer modo, e tentar criar então um processo de manipulação mental de um grupo de pessoas que só se submeterá a isso por falta de opção, que é o caso lá de Paulo, porque não tem outros critérios para analisar, está isolado no tempo, né? Isolado no tempo e na geografia. Então eu não posso tentar resolver esse problema produzindo uma reengenharia humana a partir de critérios humanos e a partir daquilo que eu acho que é bacana fazer. Essa é a maior tirania de todas. Não há mais tirania pior que essa. Porque veja, um direito autoritário, como seu pai deve ter sido com você um dia, ela, quando você tinha 12 anos, seu pai não deixou ficar 3 dias numa rei. Eu sei que você deve ter ficado muito mal com essa afirmação. Tá? Então veja, seu pai quando disse para você que não pode, está sendo autoritário. Mas o autoritarismo que o seu pai tem com você não é esse totalitarismo, porque, no fundo, o seu pai acha que não é uma coisa conveniente alguém de 12 anos passar 3 dias numa rede, que não é mesmo. Qualquer pessoa que tentar 3 dias aqui, não. Agora, o que se faz aí não é isso, não é impor uma autoridade que vem da idade, do corpo. Né? Não é impor isso ao grupo de pessoas porque você acha que tem que ser diferente. Eu estou querendo mudar a própria natureza da pessoa, não é o que eles fazem o tempo todo? É. Entendeu? Então, veja, é por essa razão que, de modo geral, os governos autoritários, como o governo militar que tem no Brasil, eles invocam em democracia. Os governos autoritários invocam em democracia. Na Argentina foi assim, no Chile foi assim, aqui foi assim. Por quê? Porque o governo autoritário é um ridicular, ao qual você não dá nenhum valor, mas é um sujeito que acha, por exemplo, que não pode ter filme com pessoas nuas. É uma estupidez, mas é uma espécie de essa ideia moralmente, digamos, sustentada por uma ética cristã, digamos assim. Né? Agora, o sujeito, um belo dia, você cresce e não fala nada, ele no fundo nunca quis mudar você. Ele queria organizar a sociedade desse jeito para que os pais não tiranizam os filhos ao ponto de enlouquecê-los. Os pais teriam um critério de autoridade sobre os filhos. E pai que não faz isso está absolutamente equivocado sobre o que é ser pai. Porque você não é amigo dos seus filhos, você é pai dos seus filhos. E tem que parar já com essa conversa. A ideia de amigo é uma ideia lateral do mesmo nível. Os amigos dos seus filhos são como eles, têm 16 anos, também são maluquinhos, pensam nas coisas erradas. Então, os amigos dos seus filhos fazem negociações de cobertura mútua um do outro. Mas o seu filho não é seu amigo, seu filho é seu filho. Entendeu a diferença? A ideia de que alguém possa exercer uma autoridade na vida, que é presente em tudo quanto é coisa, é legítima. E necessária sob muitos pontos de vista. Agora, o que acontece nos governos totalitários é que eles fazem essas engenharias humanas aqui. E eles sempre desenvolvem mais tirania e mais tirania, porque você sempre estará errado em função de algum modelo utópico de existência que nunca é capaz de ser imposto. Portanto, essa história aqui é a história do totalitarismo moderno, aquele que está crescendo entre nós com uma rapidez de samambaia em temporada de chuva. E esse é o problema central, é que todo mundo vê isso, ao invés de ver o perigo disso, fica achando isso bacanérrimo, que legal, que humano, entendeu? Quer dizer, e aí nasce aí uma série de papéis sociais que são as pessoas que resolvem se transformar em pessoas maravilhosas. Então, se você quer que você
já não é mais uma pessoa maravilhosa. É um intelectual, não pode ser cristão. Você imaginar uma pessoa de filosofia libertando, declarando uma aula que é cristão? Isso desmerece desde o primeiro minuto da aula. Seu Gabriel. No coração das trevas? É, porque o coração das trevas é diferente. Eu passeio pelos piores aspectos da humanidade, né? Porque se você, como ser humano, se você ao mesmo tempo que você tem um potencial angélico, porque nós vivemos sempre encaixotados, sempre um firmamento de luzes e um abismo de trevas. Então, o que faz a personagem do mal, né, do coração das trevas? Ele vai passar lá onde a humanidade é mais sombria, é mais tenebrosa, lá onde são os piores sentimentos, o pior faz pior. Se você toma de lá, o que você vai passear? Você vai passear entre esses dois mundos, entre as sensações desses dois mundos, que tem nada a ver com Deus, que é o que demonstra aqui a experiência do eu com o nosso não funcional. Quer dizer, a ideia central do livro é que a gente não tem o jeito de produzir engenharia dos outros, na existência dos outros, essa é a essência da liberdade humana. Então, a gente tem direito de que os outros cumpram determinadas regras que são consensuais. Mas nós não temos o direito de assumir o lugar de Deus e inventarmos um homem novo. Esse homem novo, que é o homem que fala, não é um homem novo, é apenas um farrapo manipulado por um projeto de direito social que começou 100 anos antes, por um homem que achava que tinha a capacidade de ser e de servir Deus, achava que era possível construir uma sociedade com parte humana. E a sociedade com parte humana é aquela sociedade que atrás de si sempre tem o mundo dos horrores, aquilo que parecia angélico para o Will no primeiro momento, depois revela-se apenas a aparência de um mundo de horrores. É interessante que tudo o impacto da experiência do Mostra, do Will, acontece quando ele vê a cadeira, a balança, a mesa e a parede grande. Pois é exatamente aí que ele é atingido por um terror metafísico, que é o mesmo terror metafísico lá dos especialistas, do Jean-Paul Sartre e do Roberto Amis, né? Que o Jean-Paul Sartre no livro Anal já passa o tempo todo vomitando, que olha para tudo, e tudo me parece ser completamente específico.